Ao vivo! A gente já entrou? Acho que já entrou, acho que já entrou, hein, Rafa? Entramos. E aí, Rafinha, como você tá? Tô bem, meu querido Gu, como você tá? Como estão todos aí? Boa noite para geral. Vamos ver, ó, tem uma galera dando um oi aqui, pessoal. Tirem as crianças da sala que o clima vai esquentar. Uh. Epa! Ah. Uh. <laughs> Ó, o pessoal deve estar tá chegando agora. Gente, mais uma live que a gente está fazendo aqui da 3D na Revo. Ok. Vocês devem estar tá assistindo também pelo canal da Revo no YouTube. Gente, quem tá assistindo pelo canal da Revo, digita no digita no, no search do YouTube 3D na Revo. Tá? Com espaço. Que daí vai estar tá a live onde tá a maioria das pessoas. Acho que na live da Revo tá com 60 pessoas e nessa daqui tá com 100 já. Então venham para cá, venham para cá. Mas está transmitindo nos dois lugares ao mesmo tempo. Mas a gente vai ver mais os comentários de quem está nessa daqui. Rafa, bora falar do tema polêmico hoje? Que a galera é o não... tema polêmico. Por que usar o Blender? O software que mais tem... O software mais religioso da... Eu, eu acho que eu nunca vi uma comunidade tão fervorosa quanto o Blender. Tipo, a galera o pessoal mandando para você aqui, gostoso. Opa! <laughs> eu, eu nunca vi uma comunidade tão fervorosa quanto a galera do Blender, tipo, eu nunca vi tipo, uma galera defender tanto um software, tipo, porra, sempre teve aquela briguinha, ah, Maya, Max, ah, ZBrush, Mudbox, se bem que ZBrush nunca teve ZBrush Mudbox, porque ZBrush sempre foi muito melhor, né? Mas, sempre teve tipo, uma, uma questão entre as pessoas sobre qual é o melhor software. Sabe? Ah, qual o melhor software é o que eu tô usando? Não, é o que você. E no Blender tinha muito isso. Muito, muito, muito isso. Oh, porra, usa o Blender, uso, uso o Blender. Eu demorei muito para entender essa parada. Achava, esse povo é tudo terrorista, não sei o quê, não sei o quê, não sei o que lá. É São mesmo. <laughs> e, tipo, eu fui começar a entender o porquê a galera curtia tanto. O Blender, tipo, muito tempo depois, assim, sabe? Muito tempo depois que foi quando eu percebi que é, é. Não é tanto em relação ao software e é mais em relação à comunidade do Blender, que é tipo, porra, você quer descobrir como fazer qualquer coisa no Maia? Você não consegue. Não tem tanto tutorial. Você não consegue digitar no YouTube e ver uma infinidade de coisa. Já no Blender, não. Você consegue digitar, ah, eu quero fazer tal coisa no Geometry Nodes e aparece 90 mil tutoriais. Então eu acho que, tipo, de alguma maneira. O processo de aprendizado no Blender, as pessoas parecem que consegue. Ele é uma porta de entrada muito boa para todo mundo, porque tem muita informação na internet, sabe? E aí você pega uma geração toda nova de gente que tá no 3D agora. Que, sei lá, eu lembro meu primeiro 3D era um cubo girando assim, sabe? Aí você renderiza um cubo, aí você faz uma bolinha, você bota a refração na bolinha, você fica, eita porra, agora eu sou o gênio do 3D. Não, hoje a galera, tipo, com um mês de 3D. No Blender já tá fazendo uma ceninha, já tá fazendo um bagulho tudo dentro do contexto, sabe? O que era muito mais difícil, né? Muita gente ficava no 3D só no comecinho do processo, né? Tipo, só modelagem. E daí é difícil se aprender o resto. Eu acho que o Blender, não o software em si, mas a comunidade acabou trazendo essa acessibilidade de informação que fez a galera ser tão fervorosamente fã do Blender. Sim, uh, isso conecta rapidinho aqui com o fato de, de por que eu. Como é que eu entrei, né? Na verdade, eu tinha usado há um tempo atrás, bastante tempo, e realmente não gostei. Era um software bem inferior. E só vi, né? Eu, eu sempre olhei, assim, softwares que, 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 que existem, até o SoftImage eu já tinha instalado uma vez, olhei. Rafa já usou tudo, um né? Não, esses esses, por exemplo, Softimage, só dei uma olhada. Rafa, eu comecei a usar, vamos dizer, Rafa. o Max foi eu. Para mim você parece ter travado quando estava falando do de Softimage, deu uma congelada. Será que pra galera você travou também? Ou só pra mim? não sei. Gente, eu não travei f... pra mim não. É, então Ó, uh... ó, <laughs> oh, oh, o Ivan falou que travou. Ivan Vatrinho falou, travou sim. Deu uma travadinha. Ó, oh, tá. não, beleza. Mas se travar beleza. de novo, eu te aviso, eu te aviso. Perdão, Rafa. Está falando do Softimage. É, aí aí que acontece. Não, mas foi bem rapidinho assim. Eu, eu fui experimentando algumas coisas, mas eu comecei a estudar Max, estudar mesmo de verdade, assim com livro e curso, foi 99. Maia foi 2001, e até então eu vinha usando os dois softwares e tal. Uhum. E aí, nesse meio do caminho, eu experimentei um pouquinho o Blender e falei: ah, não não, não, não tá me ajudando tanto como os outros, né? E continuei. Até porque, querendo ou não, meu conhecimento no Max e no Maya era, era amplo em que sentido? Porque eu comprava aqueles livros, guia autorizado da Autodesk, lia aquilo tudo e fazia tutorial, por tutorial. Então, eu gostava, assim, de entender todas as partes do programa, né? Aí, beleza, o tempo passou o Blender inclusive ele foi mudando, reprogramaram ele inteiro aí, né, nesses últimos anos. E aí um certo dia eu estava conversando com o senhor, eu lembro Gustavo. desse dia. E o Gustavo falou: "Cara, tu já viu o trabalho desse cara aqui, Antônio Risati?" Se você se lembra? Você mostrou a station dele, e falou, cara, olha o trabalho desse cara, tal, tal, ele vai dar um curso agora pra gente aqui na na Revolution. Eu Falei, opa, eu quero. Aí entrei, né? Vocês me enrolaram que tô até agora atrás desse boleto que vocês ficam, tá ali, aí eu vou pegar, tá ali. Cara, cara, cara. Enfim, amorosos e fofos como sempre. Então entrei no curso. Foram seis meses pela Revo. Uma aula por semana. Acho que era sexta-noite, se eu não estou enganado. Era é sexta-noite. Sexta é, sexta muito bom, porque ali você já saía animado, podia estudar até tarde, porque sábado, né? o dia seguinte era sábado, e sábado já emendava o estudo também. Conclusão. O Rizati, um cara muito gente boa, muito calmo, muito apaixonado pelo que faz. O Rizati, para quem não sabe, é um dos professores da Revo, também. Trabalha para produção, trabalha para empresas e ele é artista de concept. 2D e também usa 3D. Então, imagens que ele usa só 3D com algum retoque em né? 2D, muita coisa diretamente em 2D e muita coisa integrada, 3D com 2D junto. Uhum. Uma, da solução visual de conceito para alguma coisa, né? Personagens, muito cenário. Então, ele, com toda essa experiência dele liderou uma turma aí que foi muito legal, a galera muito gente boa, assim aprendi muito ali, muito muito, até porque como ele é um grande artista a aula a aula era toda voltada em, em, em conseguir construir e perceber arte e para isso ele ia selecionando ali diretamente as ferramentas no Blender que ajudavam demais nesse processo que esse processo de conceito da forma como era feita com a com a com a plasticidade com que se era feita, era muito diferente do que se eu fosse fazendo no Max ou no Maya. Aí eu cheguei depois e falei para você, falei, "Gu, eu não vou ficar com três softwares de 3D base não. Max, Maya e Blender. Vou aposentar um deles". Aí eu aposentei o Max. Que eu também sou assim. Entendeu? Tem essa de bandeira, não. Usei o software a minha vida inteira. Na verdade, comecei ah. em 95, mas estudar sério. foi né? em 99. Na época era 3D Studio, no 2. Opa, tá lento, cada vez mais lento, cada vez mais problemático. Depois eu vou abrir o Blender aqui pra galera ver. O Max, é, você com excelentes máquinas, você manda abrir e ele ficava nossa, cara, mais de 10 minutos. Aí, aí aparece um viewport, Aí aparece outro tá travada ainda. Daqui a pouco destrava. Muito complicado, né? O Maya infelizmente importou alguns bugs que a Autodesk sabe fazer. Eles sabem cagar o software, né? É, quando ela eu sempre tive medo deles pegarem os brushes Autodesk. Quando eles botaram a mão no Maya na época era da Ilhas Wavefront, eles compraram o Max que era da Discreet, depois compraram o Maya, compraram o Softimage e desligou o programa. Fuderam todos. É tipo um trator, assim, ah, entendeu? Ah. Então, muita gente que era maieiro mesmo sempre ficou um pouco triste. Até hoje é um pouco triste com, com a, a visão da, que a empresa tomou, porque é a visão da AutoDesk. Né? Eu acho que esse é o problema. Deixa o software muito grande, pesado e tal. E aí, aí eu falei, né? Porque uma coisa aí é pra galera tá interessante, o Google. que a galera é muito de bandeirinha, de levantar Sim. bandeira e se apaixonar. É, eu cheguei e falei, não no Maya e no Max eu tinha muita destreza ali de... fui fazer o curso ah, mas é curso para concept só para criar algumas coisas e já levar para o Max para o pro, pro, pro Photoshop e continuar é, mas o curso é de Blender vou fazer no Blender se eu depois daí entender que o Blender não vai me servir beleza, eu fiz o curso inteiro no Blender tive uma opinião seis meses ali Beleza, foi show. Aprendi muito sobre arte. E algumas coisas eu vou converter como faz no Maia no Max. E não vou usar mais eles. Poderia ser isso. Mas não foi o caso. Quando eu peguei o Blender, eu te falei. Falei, opa! É. Vou aposentar e vai ser o Max, tá? Então, até para quem não é usuário de, de Blender, a né, galera mais do Maia, eu recomendo que também use o Blender, porque é claro que, em alguns aspectos, né, eles fazem a mesma coisa. Só que tem, eles não são iguais mesmo, eles têm algumas abordagens muito diferentes para algumas coisas. Sim. Então o que que eu vi, né, falando rápido assim e, e terminando com a sua pergunta, que é por que eu fui usar o Blender. O que, que eu percebi ali? É, o programa ele foi todo reprogramado, né, na versão 2.8 por aí eles fizeram um overhaul de tudo, a interface toda foi repensada para ser fácil do usuário usar, simples. Eles pensaram em usabilidade, um software que a galera curte usar, que, tipo é bonito, é interativo. E aí eu te pergunto, com qual a probabilidade que uma Autodesk vai fazer isso no Max? Nunca. De, de Ó, reconstruir. A, a interface do Maya é a mesma, já tem 20 anos, ele só a única safadeza que eles fizeram foi mudar de branco para é, mas é o maior... escurinho. é É o maior é uma, é uma, é uma update de, de interface que fizeram. E no caso, mas no, no caso, assim, no, caso da, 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 no meu caso, assim, interface tanto do Max como do Maia, gosto de é. não... Agora, o programa ele precisa olhar para o século XXI, é. de outra forma, principalmente Exato. o Max. Por quê? Porque tem muitas voltas para se chegar em algumas coisas, muito pesados, e existem outras necessidades hoje. É. Tá? integração com Unreal, coisas assim. Visualização com As a, né? a Viewport. A viewport, exato. Então, quando eu comecei a ver o Maya lá, graças aí à maestria do Rizat, eu percebi um monte de coisas interessantíssimas que eu não quero mais abandonar. Claro que eu posso também fazer animação, assim como tem no Maya, eu também posso fazer essas coisas. Mas, falando de coisa extra... Porque se fosse exatamente só as coisas que são iguais, eu já fico num software que eu tenho velocidade. O mercado inteiro usa muito mais, a gente sabe disso. Apesar de as coisas ainda estarem mudando, usa demais. Só que assim, tem coisas ali impressionantes. Primeiro, você, na Viewport, você tem o IV, 300 aí vem um V e mais 225 s É assim que se escreve. Isso. Não, eu adoro esse nome, acho bem bonitinho. E aí o que, que acontece? A gente consegue na né, Viewport, trabalhando bem, entendendo o que está fa fazendo, ter uma visualização muito bonita, com muita qualidade. Exato. De você alterar um parâmetro aqui, ó, ele em tempo real aparece ali. ó. Você botando fog, você fazer histórias em quadrinho em 3D, você fazer concept. Exato. colocar ideias, renderizar o seu projeto, projeto que nem fez no Blender, fez no ZBrush. Exato. Sci-fi assim com aquelas luzes, né, viu? glow, né, viu? Port, port, sempre foi meu sonho, em todo software, sempre pedi para que se fizesse isso em todo software. Glow na né, viewport, tudo ali, você faz umas imagens, aí eu comecei a correr atrás, o próprio, eu acho que foi até o próprio Rizati que falou do Bem Mauro, ou não sei quem foi é, que ali na ben aula Lado. citou. Bem um grande artista que eu já acompanhava, fui ver o Bem Mauro tá usando bastante o Blender e tá criando as histórias dele. Tudo lindíssimas, tudo no Eve. É. Aí você fala, cara, primeiro, século XXI é, não é mais aquela coisa de você estudar assim, você ver. Uma hora de render, que você pega só um pedacinho da tua tela, onde tem um vidro, né? O personagem tá aqui, tem um pedacinho da armadura, você faz um, um quadradinho ali para ele renderizar só ali, e você fica mexendo com o mouse ali. Aí dá uma hora depois acabou. Aí você hum, eu acho que eu preciso um pouquinho menos de reflexão. Aí você digita para diminuir é. a reflexão, renderiza, e fica esperando. É. Aí hoje um, um, um... Os softwares estão mais rápidos e a próprio computador também. Então, esse processo é um pouquinho mais rápido, mas não é a mesma coisa que você tá aqui, ó. Em tempo real, né? Tipo, tu jogou o Dial, tá mudando e você tá vendo Isso, tá eu tô vendo aqui, ó. Mais menos. Opa, ah. aqui tá bom. É por. por que não tem esse galera... quebra-mola. É, o pessoal não. Eu acho que é uma parada que. O processo no Blender ele é liso, né? Sim. Ele é liso. Você não espera para as coisas no Blender. Tipo, esse, a questão do IVE, é, ela salva muito a vida no processo, né? De você não ter que ah, mandar, gastar um minuto para ver uma alteração de shader, gastar um minuto para ver quando você pulou um mapa. Não, você tá isso te faz um. te dá mais tempo para ser artista, né? E não um apertador de botão. É, quando você tá num desenho, ou num 3D, numa modelagem, você, você faz um movimento, você vai vendo em tempo real aquilo acontecendo, se o seu cérebro vai processando o que tá acontecendo, vai entendendo e vai reagindo. É uma conversa, né? Sim. Quando se tem esse processo que quebra no meio, é como se eu fosse conversar Agu, com uma pessoa, um parente que tá lá em Marte. Aí você manda uma mensagem. Vai levar 17 minutos para a pessoa receber. É. Ela vai ver, vai responder e vai mandar de novo que vai levar mais 17 minutos para chegar. Vai São ter um puta de problema de minutos. É. 30 puta problema de comunicação aí, né? Então não dá para fazer uma conversa tipo a nossa aqui que um é. fala no outro e a gente vai se complementando até aquela coisa dura. Eu falo é. não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Aí manda. Não pode falar muita coisa, espera. Aí depois vem a resposta. Então isso é muito truncado. E aí em pleno século XXI você olhando para frente você precisa de uma coisa mais dinâmica. E aí tem o V-Ray do Maya assim, ele ele já tá melhor, tá muito rápido, sempre foi um renderizador poderoso. poderoso. Mas a forma como tem ali que lembra muito que é render em tempo real, tipo numa Unreal Engine, guardem esse nome, né? Uma plataforma, um programa muito bom. Enfim, o que, que acontece? Eu me apaixonei por isso. Falei, opa, isso aqui para quem tá fazendo as coisas e, e querendo criar ideias. Maravilhoso, fazer uns personagens sci-fi jogando umas luzes e tal. Você pum, aí você já olha ali, pô, vou fazer um glow diferente tal. Vou mudar ele de lugar. Não, já vou fazer então uma outra peça aqui pro Glow e para cima. Você já vai em tempo real mexendo e vai vendo. Uhum. Então, isso eu adorei. E, e é com muita qualidade. Essas Exato. Você, você faz história em quadrinho com aquilo ali, tá profissional. Não tem exatamente a cara, a não sei que você. Nossa, tweak muito, mas não tem exatamente a cara de uma iluminação global pesada. É. Mas para isso ele também tem o cycles, é. que é outro puta realizador fodido. E que também é muito rápido, porque não é airport, Você altera, você também vem em tempo real. Só não lisinho, ele dá, uma, ele, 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 dá aquele granulado, óbvio também, né? Dá um granuladinho assim, desgranula é. e pum aparece. Granuladinho, mas no granuladinho você já tá vendo se o negócio tá bom ou não. Aí é, vem, exato. Aí vem mas... um hum. As alterações que você faz no Eve também influenciam você chegar a algo mais rápido em algo no Cycles, né? Sim, Porque você pode estão... calibrar sua cena no Eve, é. muda pro Cycles, mexe alguma coisa, volta pro Eve. É exato. Tem isso, não é? O Max você vai ter a luz do V-Ray, a luz do não sei o quê, a luz do não sei o que lá. Exato. Esses programas antigos, Bu, você bota assim a anti aliasing né, para suavizar o serrilhado das imagens finais para quem não sabe. Aí você vai lá no anti-aliasing. É. Aí tem lá 350 anti-aliasing. Pelo menos era assim, não sei que eu estou desatualizado dos últimos dois, três anos de Max. Aí tem aquele primeiro anti-aliasing que é lá do século 13 antes de Cristo, que tá lá, ou seja, as coisas foram evoluindo e eles não tiram, só vão adicionando. Vai é. tá ficando, aquilo tá para quê? Ninguém usa mais. Aí vai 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 ficando grande, pesado. E ele foi enxuto. Então, o que eu estava falando de um programa se, se reprogramar, é, de, de eles reprogramarem um software desse. Bom, como é que você vai convencer uma empresa, tipo uma Autodesk, vamos reprogramar um Max? Nossa, é muita reunião, muita gente para decidir. Aquele barbudo tem com uma barba desse tamanho aqui que programou, já já há tá 50 anos lá programando. Fala, ah, peraí. Ah. Agora, um programa desse independente, ele se transforma com mais velocidade. Sim. As pessoas decidem que vão mudar, vão lá e mudam. Então. É. Isso é maravilhoso. E tem muita gente da comunidade, ó. Teve o, o Nathan, ele falou esse rolê dos Cycles aqui, e alguém falou sobre o Grow Up Ele falou sobre o renderizador espectral. Porque tem um maluco lá na comunidade que falou assim, ah, eu vou fazer um, um renderizador espectral pro, pro Blender. Para quem não sabe, renderizador espectral é que ao invés dele ver o RGB, ele vê a frequência da luz. E daí é um bagulho muito mais insano assim, é pesadíssimo, aí mas é muito mais insano assim em termos de qualidade. Mas a galera tem acesso ao código do banner e tu pode ir lá e falar assim: "Ah, não, eu vou fazer um negócio aqui, eu vou botar isso, vou botar aquilo". E, é... e eles escutam muito a comunidade, né? Não é tipo todo esse que caga para todo <laughs> Que caga é. para todo mundo. E eu acho isso é muito bom porque isso vai fazendo o software evoluir de acordo com a necessidade dos usuários, né? Sim, a Autodesk, ela é extremamente rica com softwares para engenheiros. Dali é a focada da vida. É. É. é, ali, ali para ela é um negócio grande. Então, para a galera de, de arte, eles meio que cagam um pouco, sim. Mas, enfim, eu já comecei gostando da seguinte forma, só para lembrar. Antes do IVE, tá? O Rizat falou assim, ó, vamos vir aqui no site blender.com.org, não lembro, acho que é ponto .org. Aí tá aqui, ó, baixa a última versão. Pronto, baixou. Eu falei: ué, baixou o quê? Um JPG, um ícone? Como assim baixou? 100 mega o bagulho, né? Aí eu aí dá um duplo clique instalar. Não pede e-mail, senha, CPF, título, comprove a senha, vai no teu e-mail, vê se senha chegou. Porque como ele não é vendido. Não precisa pedir informação. É. Se não tem, que por causa de nota fiscal, senão a empresa é autuada. Aí tem que pedir tudo, CPF, endereço. É. Pra quem não sabe, é de graça, né, Rafa? É de... Aí é, duplo clique, abriu. Aí você dá um duplo clique, ele abre na tua frente, assim, coisa de 4, 5 segundos. Pelo menos na minha máquina, que é boa. Mas o Max era 10 minutos. Aí 4, 5 segundos. Aí, ué, dá pra usar? Tá, tá pronto, é, vai usando. Aplica aqui, opa. Comecei no dia a dia, na interatividade ali, perceber que tem algumas coisas boas que eu gostava no Max, tem algumas coisas boas que eu gosto do Maya. Fora a velocidade, assim, você vai aumentar a escala do negócio. S, pum, só mexe o mouse, clique em S e mexe o mouse, o negócio. Mouse. Aí, se você aperta S, se o teu, e é tudo sensível, por exemplo, você tem aqui uma, um objeto na cena. Meu mouse está aqui, perto. Eu aperto S e movimento o mouse. Ele cresce rápido pra caramba, porque a seta estava muito próxima do objeto. Se a seta está um pouco distante, eu aperto S, eu tenho que mexer bem a seta para isso aqui aumentar um pouco. Então, você nem percebe, mas a galera, quando ela. Depois é automático. Quando você vai aumentar a escala de algo, o seu mouse já foi para uma distância boa do objeto que você quer, de acordo com a sensibilidade com que você quer. Que ele incremente o valor mais rápido, mais devagar. Aperta S. Por exemplo, às vezes eu quero um tequinho de scale. Se o meu mouse estiver aqui, ó, não vai dar. Porque eu vou mexer um milímetro da seta e ele vai aumentar muito a escala. Fica Sim. muito sensível. Então, é automático. Eu vou aumentar um pouquinho. Eu nem percebo. A seta já está longe aqui. Eu dou um S. Aí, vai aqui. Ó. Aí tu vê ele aumentando um átomozinho. Um então, tudo é assim, R. Aí, ah, vou aumentar, vou dobrar, S2, Enter. É tudo Aí, opa. Aí, eu ainda brinquei, falei assim, ah, só falta ter uma coisa que eu sei que é besteira, mas eu adoro no Max. Tá movendo, qualquer comando que você tem que segurar e arrastar, seja rotação, posição, escala, qualquer coisa, ou, ou um, um parâmetro que você tá clicando e arrastando, assim, segurando o, o dedo no botão. Se der um clique com o botão direito, ele cancela a ação. Sem você ter que soltar, aí ele move para o lugar errado, aí você dá Ctrl Z. Não, estou movendo. Opa, nessa é peça não, só clico com o direito sem soltar o esquerda, ele já... já cancela a ação, ele não move mais. Então, nossa, isso é e no Max eu fazia muito isso. Então, essas coisas da usabilidade do. É muito gostoso porque não é duro. Não que. Eu sou velho, né? Então não me preocupo com, com software muito duro, não. Mas sendo macio é gostoso. E aí começa o Yves. Tempo real do caramba. O rapaz aí perguntou sobre os cycles. Olha, nunca me deixou na mão em nada, não. Eu já vi, inclusive, render do cycle em altíssimo é. nível. É. Você para para pensar no shader de SSS lá. O Cycles tem random walk. O random walk no V-Ray chegou esses dias atrás. O cycle já tem, tem uns anos já. Sabe, quando o Arnold estava implementado, implementou o random walk, o cycle já tava com o random walk. Sim. A gente tem visto imagens assim de extrema qualidade, é. então já gostei muito disso. Outras coisas também que eu fui gostando conforme eu fui utilizando, eu falo do que é diferente do óbvio, né? Que os outros softwares também têm por exemplo, o Grease Pencil. Você ir fazendo sketch é desenho, mas é 3D em cima dos objetos. Aí eu vi aquela coisa, fui atrás do Gamroad do Yama Yurabaev, não sei como é que uhum. se pronuncia. Yama Jama Diyama, Jama Diyama, Ev. Né? Ele foi lá no Topia, mas até eu já não eu sei não falar o nome. Porque só fiquei conversando. <laughs> é. é, e aí eu fui no Game dele, lá embaixo, desce, desce, desce. Aí tem uma parte só do Grease Pencil, acho que era 40 dólares na época, não lembro, com todos os tutoriais dele disso. Nossa, aquilo é muito gostoso demais. E eu tô numa vibe. É, aqui é só, é só a galera do cogumelo. <laughs> e eu tô numa vibe de, de trabalhar muito com ideia, conceito, ser mais criativo, desenvolver mais coisas, mais ideias. Taran, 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 taran. E aí veio muito a calhar com as ferramentas. Assim, foi. Eu já estava com a necessidade de trabalhar com coisas assim, não tinha nem pensado em Blender. Tem então, o quê? Foi... foi na pandemia, né? Foi no iníciozinho da pandemia que começou é. o curso, bem no iníciozinho. E eu fui fazer assim. Ganhei um, um grande amigo, o Rizati, é, pessoa que eu admiro, né? é, a escola, paixão total. Essa aqui é a topia clássica, é um. Não é todo mundo que tem, não, só os chegados. Só os chegados. E foi muito bom assim para mim ter virado essa, essa chave né? e a quantidade de possibilidade. Porque as pessoas falam: ah, a ferramenta é besteira, o negócio é arte. Calma. É besteira? Então desenha com, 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 com terra, assim, com o um dedo na parede. É. Ferramenta é extremamente importante, não vamos diminuir o trabalho dos outros, não. Sim. E a ferramenta, quando ela tem várias possibilidades, ela aumenta a sua criatividade, porque você vê, ela te sugere muita coisa que dá para ser feita e ela te estimula a criatividade. Eu vi tanta coisa no Blender que começou a me estimular muito. Eu falei: opa, Sim. isso aqui é muito bom. Quero fazer umas paradas diferentes. Para uns renders mais simples, você tem dentro dele um programa de composiçãozinho, cara, bonitinho. bonitinho. Nossa, já sai dali as brincadeiras. Um bagulho cabuloso. Então lá no curso do risate dali mesmo já, já nem levava Photoshop, já mandava várias edições ali falei, cara, comecei a me apaixonar por ele, por esse software. Então é, não vou deixar de usar o Maya também, tem coisas ali que eu, que eu uso. Amo. Mas é o, o que eu digo, até pra quem não é só do Blender, pra quem é de outro software, vale a pena também, na minha opinião, saber o Blender. Principalmente essa galera de criação de cenário e personagem. É. E ser mais criativo, é. porque ele vai te ajudar a, a te dar a velocidade que você precisa para isso para fazer testes em tempo reais e tal. Então, acho muito bom. Aí, cabelo nele renderiza bem e rápido. Um monte de coisa assim, que eu olhei e falei: caramba, me surpreendi muito. E... e aí se eu puder compartilhar a tela um segundinho. Compartilha, ó, oh, porque teve alguém que falou aqui... ó, oh, teve alguém que falou que sobre cabelo aqui. Blender só peca muito no cabelo. Rafa, ah, compartilha essa tela. É no caso aí, ele deve estar tá falando do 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 grooming. Do strength, né? É ah. do grooming que eu eu ainda acho bom, acho bom sim. É que assim. O, o X-Gen do Maia ele é muito forte. Ele, tá, ele buga muito, mas ele é muito poderoso. agora é a carroça sim. do grooming, ele é tão bugado, você não pode jogar um arquivo pro lugar errado. É. Mas ele é foda. Mas ele é, é foda pra é caralho. Muito bom. Ele é foda pra caralho. Agora, eu consigo acreditar que é muito mais fácil o Blender um dia ter esse cabelo do Maia funcionando bem, do que um dia o Maia ter algumas coisas que o Blender tem. Com certeza. Porque os bichos estão é. em evolução tão Muito grande E o outro né? processo lá, tudo muito lento Sai versão o dia inteiro 2001, 2002, 2003, 2004 2005, Blender tá no 3 Tudo bem, é, 3.01, gente... 3.02 Mas é, é, A 3.3 já tá vindo um sistema novo De RAR, né? Sim Já vem um sistema novo de RAR no 3.3 agora Sistema de explosão partícula Muito bom É claro que não é como um software Que seja só para isso Tipo o Houdini. Né? que é só é. para isso. Mas vai comparar com o do Max e o do Maia. Ele é até mais rápido. Então, é realmente muito bom. Eu estava... É... Deixa eu compartilhar a tela aqui, só para mostrar uma coisinha. Aí, logo no... A gente teve que fazer alguns projetos lá para o curso do Rizate, né? Isso oh. aqui foi um exercitozinho meu que eu fiz. Homework ali na o um exercício que o Rafa faz? Não, rumor que não. Isso aí foi um dos projetos que teve que fazer alguns projetos no curso do Rizade. Então, foi um projetinho ainda. Ó, você vê, eu ainda pegando o jeito, a luz um pouco dura, tudo bem. Mas eu ainda pegando um jeito de algumas coisas e vendo que eu podia girar isso na em tempo real, olhar, ver que, nossa, eu quero mais glow, menos glow, diminui essa luz, aumenta. E, e bem assim prático a forma como se trabalhava com essas coisas eu gostei bastante aí foi um dos exercícios fizemos vários exercícios né sim esse foi um dos que eu fiz aí quando acabei o curso continuei direto a estudar ele aí fui para estudar cabelo fui para estudar o processo de criação de cabelos para jogos no blender retopologia no blender as coisas que eu digo assim tá eu, eu já vi o que, que o Blender tem de novo, muitas coisas interessantes. Uhum. E as coisas que tem nos programas, né, como retopologia, modelagem, modelagem hard surface, plugins. Aí é um papo para um para frente aí. Tem muita. Vou, vou, tem vou muita parar coisa. De falar um pouco, deixa o Gu aí puxar a próxima pergunta. Mas, enfim, foi isso que me levou. Foi a oportunidade que, inclusive, vocês me deram, estudei com, com o Rizati, ele. Clareou para mim as possibilidades daquilo tudo, eu comecei a gostar bastante Sim. e a partir daí comecei a usar. ó oh, Rafa, o... o Ivan ele perguntou em algum momento aqui. Ó. É... A galera tava discutindo, acho que agora eu perdi a pergunta. Aqui, ó. achei. Pergunta do Ivan, seu lindo. O Ivan tava lá no topia, mó fofo. É... Vocês acham que o Blender vai substituir o Maya aqui uns anos no mercado de animação ou games? O que, que você acha sobre isso? Oh, não sou vidente, não. não também sou, não, não sei, não. Não tenho muita essa capacidade. Eu posso dizer duas coisas. Primeiro, é difícil a gente saber de qualquer coisa. Até isso o Blender vai morrer também. Gente, hum. essas coisas da tecnologia hoje são complicadas. Alguém inventa um troço, uma tecnologia, patentia. É. Igual o próprio ZBrush, quando eles inventaram o Pixel 2.5. O Pixel. O Pixel. Alguém inventa alguma coisa, patenteia dentro de um software desses, começa aquele software lá, do nada. Você não esperaria que aquilo acontecer é. na história. Alguém faz um negócio. Agora a Logic perdeu a patente, eu acho. Caiu a, do, a patente agora, né, do Pixel. Uhum. 20 anos depois, porque apesar é. deles de lançarem o, o, o ZBrush lá para 2006, 2007, mas eles patentearam em 2000, se não me engano. É, eles exato. já tinham a, o conceito, a ideia sendo programada ali. Então, vem alguém, programa um troço muito diferente começa igual o próprio ZBrush, ele conseguiu mudar a pipeline de como se faz modelagem. Foi tudo em volta dele. E aí, ah, o Blender também tem modelagem tipo do ZBrush, mas então, quem é que, que meteu a cara e botou isso daí? Foi a Pixologic. Então, vem um doido desses, programa um troço e bota um programa numa direção e do nada aquele programa começa a crescer e outros caem, é muito difícil prever. Mas eu acho que não, não substitui não. Não substitui é. porque o mundo funciona em antagonismos. É, precisa de um para ter o outro. É, é ele funciona o, em antagonismos. E eu acho o Blender... Uma coisa boa do Blender é que, tipo, eu vejo para mim o Blender foi perfeito, porque ele tá puxando o Maia a mudar em algumas Sim. coisas, sabe? Tipo, o, se dá para ver que a água tá batendo na bunda, assim, sabe? Sim. Tipo, agora o Maia tá fazendo várias paradas novas. Tem o Sim. Bifrost, que é uma ferramenta fodida no, no Maia. Sabe, tem, você vê que eles estão. Ah, não saía o update de modelagem, fazia uma cota, mas agora eles lançaram um de data no Maia 2023, Sim. eu acho que é o update 1 também. Mas ainda não é tão bom para modelar quanto no, no Blender, não. Eu acho que o Blender é bem superior nesse sentido, sabe? Então, mas ó. É, não se bate num gigante é. e, uh, gente, a Gente, Os caras Maia... têm dinheiro infinito, né? É, e o Maia ele tem uma história muito grande. Assim, o Sim. cinema, o game, deve muito esse software. Então, assim, não é, não pense que vai chegar da porrada nele e não vai ter revídeo. É, é assim, é, é, porque Que é. vai morrer. Não, é muito grande. Ó, vou dar um exemplo. Auto, a, a Ueta lá do Senhor dos Anéis, tem o é Maia tudo. deles, né? Que é o Maia que eles reprogramaram um monte de e, sistema. Agora é. vão começar a comercializar. Vai se chamar W Maia, não é isso? É. Vai ter um Maia-M. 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 Maia-M ou é Maia-W? Maia. Maia é, Maia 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 da onde está Agora... o nome? Ueta. Ou é Ueta M. É, é, é Ueta M. Weta M. Weta M. É Ueta, Ueta, Ueta M. M, que é o Maia da Ueta. É. Cara, é cada ferramenta. Cabula. Você lembra do Senhor dos Anéis, aquela musculatura toda por dentro reagindo na pele o caramba? É da Ueta. É. E eles já anunciaram. Que vai ser vendido. Eu botei lá no meu newslet newsletter para me cadastrei para poder saber de todas as novidades. Tá? Desgraça, então, que não assim, sai nunca. Faz dois anos já que eu tô esperando essa bodega. Sim, <laughs> os bichos estão calibrando o troço. Então, assim, já me cadastrei lá, já vi que tem páginas explicando o projeto. Assim. É. É. é... é... Não é mole, não. Ah, não vai ser tão fácil assim, não. É. é por isso que eu acho que sempre vai, vai ter até porque eles, eles em vários aspectos eles são diferentes é, tá? é. agora, de novo eu, eu pagava o Max e o Maia eu pago há muitos anos aí como o Maia ficou muito caro aí eu consegui achar o Maia Indie eles lançaram a licença Maia Indie o que foi um, que é mil reais por ano então eu pago ali cento e poucos reais por mês do Maia Indie aí eu falei, pô, tô pagando o Max e Maia Agora eu só paga o Maia. O Blender não se paga nada, a não ser, eu até vi ali para doar, é. porque você pode doar se quiser e, e, e aí você recebe mensalidade, né boleto bancário todo mês para doar. Al, al, alguém tem que doar para que outros tenham de graça. Mas enfim, você tendo essa possibilidade, você faz isso, mas na teoria é de graça. Então, para mim, isso faz diferença. Até para quem gosta de piratear faz diferença, que cara, você vai piratear, você vai um site, não sei das quantas, quando você vê o zip, não é o programa que tu quer, tá eu tudo com vírus Aí fica o antivírus dizendo, ó, oh. ó, aí alguém fala: não, pode desligar o antivírus. Ele, ele acusa mesmo, mas você fica. Hum. Vou desligar, vou desligar. É. Não, o negócio tá ali, você já baixa, Nossa, isso realmente é. funciona muito bem. Então, eu acho que os dois, inclusive, é necessário os dois na empresa. É. Né? é necessário, Caramba, eu só... sempre tem o antagonismo o mundo, ele não funciona sem antagonismo impossível ó fizeram... falando dessa é, dicotomia dos dois, a Mari ela perguntou, queria saber a opinião do Rafa sobre o sculpt no Blender, o lance do ZBrush ser 2.5 e o Blender ter uma câmera 3D real muda algo é assim, o que que acontece eu, eu fiz, durante o curso do Risate tivemos que fazer modelos e Teve até um que eu depois passei no ZBrush para fazer umas pinturinhas e, e depois eu ia levar ele para fazer outras coisas, mas eu, eu modelei praticamente todo no Blender, que é um modelo baseado no, no monstro do Carlos Ruante. Enfim, fiz vários experimentos lá e são diferentes. O que, que acontece? Para escultura e escultura mesmo, para mim, o ZBrush ainda é imbatível. Não tem, não tem essa, não. É, não. Porrada de subtu que você bota tudo pesado, polígono pra caramba. Ele foi feito para isso. Foi 100%. Foi. Só que aí eu olho. É, não necessariamente você está fazendo coisas extremamente grandes, pesadas e complexas. Dá para fazer no blender? Dá. Dá para você acertar uma pessoa a distância com a pistola? Dá. Pistola de tinta, tá? Não tô aqui incentivando. Ninguém matar ninguém, mas uma pistola de tinta dá para acertar alguém a distância? Dá, mas nossa, tu tem que ter uma mira do caramba, é complicado. Ah. O, o ideal é um rifle, porque ele é que é para ganhar a distância. Mas dá para fazer, né? Então, Exato. o, o ZBrush, ele, ele é muito para isso. Aí você, mas também você olha e diz assim: tá, mas tem muitos modelos, as criaturas, uns negócios que eu mesmo, às vezes, me interessa em pegar no Blender não vou usar toda aquela potência e força do ZBrush porque no Blender ele já pode estar tá rigado e você modelando daqui a pouco você vai, clica e ele volta para pose volta de novo real, modela, volta para pose você tem a iluminação do Eve tem as vantagens né a luz dentro do ZBrush, ela é muito fake é. porque sua maior qualidade, eu acho eu já não sou programador, agora é achismo estou assumindo que é um achismo eu não tenho certeza, mas eu tenho a impressão que como é um pixel 2.5, não é modelo de fato. Eles têm muita dificuldade de fazer uma luz fake que realmente tente representar o mundo real de um jeito interessante, porque aquilo são pixels, né? E, a, e aí a luz, eu não sei como é que é para programar, me parece que é muito difícil eles conseguirem botar tipo um IV dentro dos ZBrush Sim ou fazer uma iluminação boa assim você está modelando e está vendo uma luz boa luz é tudo né então por isso eu acredito que isso é um calcanhar de aquiles muito grande e se um dia esse sculpt do ZBrush do Blender ficar tão bom como o do ZBrush tão bom tão bom tem tudo ali tem peno loops tem tem tudo que eu preciso eu largo o ZBrush felizmente um programa que eu amo há muitos anos eu largo se tiver tudo, eu largo. Ah, mas se ficarem iguais, então por que eu não mantenho os e -brush? É. Ora, vou te responder. Porque se eu tenho aqui já tudo num programa só, estou fazendo um sci-fi. Aí eu vou, esculpo um pouco a roupa, já pum, ligo o IV, já jogo o glow dele, jogo a luz, já vou ver na cena. Hoje tem muito disso, né, Gu? Antes a gente tinha aquela coisa. Desenha, aí modela, aí texturiza, aí anima. Hoje é. as coisas são feitas simultâneas. Tudo, no, você, tudo ao mesmo tempo, para você ter o contexto do todo, né? Pra você ter o contexto. Então, imagina, você tá modelando um personagem sci-fi, assim, com armadura, já tá uma luz bonita, aí tu vai ali pra um liga, um glowzinho, assim, dá uma testada e você, na hora, você vê, não, acho que eu tô botando muito glow, tá virando um carnaval. Aí você vai lá e, e, e muda a armadura, já bota menos glow pra um liga de novo, hum, tá melhorando. Sim. Pô, seria uma maravilha. O... O Pixel 2.5 lá da Pixelogic, como perder a patente, eu acho aí de novo outro achismo, porque eu também gosto de umas conspira conspirações, assim, né? <laughs> é, eles venderam agora o, o Zbrush para a Maxon, né? É, ah, fizemos uma parceria, nos unimos. Eu acho que isso é venda. Porque o a Maxon James... tá mandando. É, o Jamie se aposentou aí, né? Nessa... <laughs> é. E aí a gente não sabe o rumo que ele vai ganhar. Eu comprei a última licença que eu comprei os iBrush há alguns anos, depois eu comprei a licença perpétua, cara, e é perpétua. Ou seja, venho ganhando os brush já há 4, 5 anos atualização sem pagar mais. E eles prometeram, a gente vai se unir a Maxon e as licenças perpétuas continuam. A Maxon agora falou: "Não. Isso é prejuízo." Eu entendo, é prejuízo. Querendo ou não, os programadores vão querer continuar recebendo dinheiro. Aí ah, eu não sei o que, que vai rolar a partir daí, mas a patente quebrou. Agora, eu não sei se bota um, do, um pixel 2.5 no Blender com por facilidade, porque é outra arquitetura. É. E se botando, ele vai trabalhar com aquela luz linda em tempo real. Tem eu não que sei, ver como é que eu, eu sou muito ignorante coisas, né? nessa coisa da, da programação. Eu não sei. Mas... Enfim. É... A gente fica assim, pô, podia ter tudo. Não tem. Acho que o brushes Brush eu acho muito... É. é esquisito eu... pra quem tá começando o ZBrush, né? Isso aqui é totalmente doido, mas quando você se acostuma, é. eu acho ele muito bom. É, eu, eu, eu acho que uma, uma coisa, o Rafa tá falando aqui que a, que a Lê falou que tem muito artista saindo do ZBrush pro Blender. Na verdade, tipo, acho que no Cartoon é muito mais fácil você fazer isso, sabe? Ah, bom, é, total. É, é outro rolê. Ainda não. É o que ela falou, ainda não é tão bom quanto esse brush. Mas ela disse que na Disney já tinha, já, acho que tinha um cara que fazia todo Sim. o personagem no Blender, mas era um, um departamento de 15 é. pessoas, sabe? Então ainda não, não tá tão disseminado nesse sentido, assim. Mas é aquele negócio, é. né? Não tem uma. Não tem uma bala que vai matar todos os monstros. Sabe? Não tem. Não tem. Apesar de gente... ferramentas diferentes. É, a gente sempre quer essa bala universal aí, essa. Sim essa ferramenta universal, mas não o pipeline vai ser não feito tem, de, de várias ferramentas assim para o, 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 o após que que, que quando o Rodan tava escupindo ele não escupia com martelo só não ele usava várias ferramentas é a mesma coisa eu acho que a gente precisa de ferramentas diferentes para execuções diferentes né você até pode fazer tipo não quer dizer que você não pode executar no Blender o rolê. Você pode fazer uma criatura, pode fazer tudo nele. Sim. Só que isso não quer dizer necessariamente que é o melhor e é o pipeline mais rápido e é o um jeito Sim. mais menos sofrido, sabe? Eu acho que tem esse negócio de qual que é o pipeline mais eficiente para uma coisa. Porque meio que você Sim. pode fazer também isso no Maia, sabe? Se você for lá no Poly by Poly, existiu uma época que a galera criava criatura assim, né? Sim. Né, Rafa, tipo, criatura assim, pintando mapa de display, essa porra toda. Então tem jeito, só que o ZBrush veio para mudar o jeito que a parada é produzida, sabe? Desenvolver esse rolê. Então eu acho que cada software é, é, é um rolê, e cada coisa tem sua aplicação. Eu acho que é, o, o processo é forte quando ele tem tipo o melhor de cada software. assim. O melhor do Blender é isso, o melhor do ZBrush é isso, o melhor do, do Maya é isso. Então vamos usar o melhor de cada um para fazer a melhor arte possível. Agora a menina me perdoe, eu, eu não vi o nome dela, que disse que a ela falou do lance do. Então, o Cartoon, principalmente se você não vai usar, vamos dizer, um modelo com. Um modelo sci-fi desse tipo Vitaly bugarov Bulgarov, que ele também usa outros softwares também. Mas um modelo daquele tamanho. Cara, um monte de subtuto pesada. Aquela, aqueles modelos do Cris Costa que tem poro dentro do poro. <laughs> dentro do poro, o que é? Dentro do poro tem um ácaro e o ácaro é cheio Meu de poro. Deus, então poro. assim, é. é outra coisa agora, é. eu fico imaginando você fazer vários personagens tipo Disney direto no Blender, pô maravilhoso você não tá trabalhando com uma quantidade muito absurda de quantidade de polígono nem com 500 mil sub-tools. É. e dali mesmo você já vai botando cor, já vai botando na pose, já vai testando pô, pss, 10, aí eu, aí eu nem sentiria falta nesse caso, para mim pra Sim. mim já bateu é que eu fico fazendo uns negócios meio doido, né? Às vezes eu fico. É, gosto muito de fazer uns bichos lá, o, o, o sci-fi. Aí você vai cortando a peça, aí vai, faz um parafusinho. Quando você vê, você fala: Caraca, eu tô com 225, se habitua aqui. Vai, te, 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 te. E eu você muda se... de uma pra outra muito rápido. Eu não sei se o Rafa conhece o Ian Scoops. Sim. Que é um carinha que esculpe no Blender, mas é tudo mais cartoon né, mesmo, tudo mais estilizadinho. Ele é um cara que mostra que tem um pipeline ali. Que dá super bem, personagens Perfeito. do Blender, mais mais Cartoon. Perfeito. Até o, o complexo criatura cheio de sacanagem dá. Mas é aquilo que a gente falou, né? É, se eu já tenho um software que eu conheço e que eu tive dinheiro para comprar, eu entendo quem, quem, quem tem por ideologia, não vou comprar software pirata. Eu prefiro um gratuito a pegar um software pirata. Cê, vamos supor, você tem essa ideologia. É, então eu vou me virar e fazer isso no Blender. Show também. Mas como eu já tenho o ZBrush e já tenho conhecimento, já tenho a é. prática dele, então eu vou nele. Agora, nesses cartões que vocês falaram, pô, e às vezes você está num projeto, a gente fez muito isso no do Rizat, tá? Estou ali botando as peças, aí tem uns tronquinhos no chão. Aí eu boto os cilindros para servir como como o tronco ali, como se fosse um placeholder, né? Um Segura o espaço aí que daí vai ter um tronquinho, vai botando é. ali os pecinhos. Aí eu vou pegar aqui, exportar o BJ, detalhar nos ZBrush e voltar o tronco? Não, é ali mesmo. Já, já escupo tá. ali, já fica ali. Ou seja, não é porque eu endescupo nos ZBrush que eu não faria nada no Blender. Não, muita coisa do projeto eu resolvo ali, entendeu? Muita coisa. Por isso que eu acho que assim só ver acrescentar não me substituir em nada na verdade substituir eu tirei o Max com dor Exato. no coração mas tirei de resto <laughs> de resto eu acho que é. vale a pena sim e vai melhorar né e vale experimentar né Rafa tipo experimenta sim. usa começa a ver tipo começa sim. a explorar o software vê se você curte sim. até a gente a gente no canal aqui do 3D na Rede vai fazer uma Quarentena de Blender, que são várias lives ao vivo, em que a gente ensina as pessoas a fazerem um projetinho no Blender. Modelo, textura, luz, render, sabe, do começo ao fim no básico. Ela vai ser no dia 15, eu acho que até tá na descrição do vídeo aqui. Tal. Se inscrevam pra aprender para aprender. Tipo, galera. Porque vai ser. Gratuito, uma... né? É, de graça. Olha você pode aí, per... galera. Eita. Você pode perguntar o que você quiser. E também tem no canal da, da Revo aqui, ó. A gente acabou de postar hoje uma. Porrada de vídeo. Ó, a cena do cogumelo, bota aí pra gente ó, ver. Ó, a cena do cogumelo, olha isso. Ó, tem uma penca de vídeo, ó, de ser modelado básico até o render. do, Sim, do, do, dessa, olha, isso. Dessa, olha isso. Dessa cena do cogumelo, ó, como ela tá. Deixa eu ver aqui se eu. Aí, ó, você chegar do começo até o fim dessa cena aqui. Tá, Tem todos os vídeos, são 11 vídeos, são 6 horas de, de, de tutorial aqui no Blender. Você passa por geometria Node, você passa por tudo, assim. Desde a modelagem até shader, Sim. os olhos todos, tá aqui. Tá, tá Hugo, no canal da... além do cartoon, cartoon que eu digo não só Playmobil, não. Cartoon bem feito, detalhado, cartoon Pedro Conte. Fazer aí tranquilo. Mas além disso, um cogumelo desse, você acha que se eu estou fazendo ali no Blender, eu vou parar, exporto a geometria para o ZBrush para detalhar e trazer? É, já desculpa ali. Não, é mais parar. rápido resolver ele ali do ah. que para outro software para trazer de novo. Não, é. não, faz, não faz nem sentido, né? É. Nesse caso. Porque eu acho que é uma parada que você tem que pensar: tipo, o que, que vale a pena. Porque você sair do software quer dizer que você está quebrando o seu fluxo. Também, é um, é um rolê. Quebrando o fluxo de produção. Então, você tá deixando... Porque o que é quebrar o fluxo? Se você, tipo, precisar voltar e fazer uma alteração, quer dizer que você vai ter que ir pra outro software, alterar, isso. jogar e voltar o seu. Toda vez que der merda, é. Saca? E isso gera um, um ruído ali no, no seu processo, assim. O legal é quando você consegue resolver o máximo Sim. dentro de um... Puxar o software ao extremo, sabe? Você tem um plugin Mas... e brush, né? Que você... Salva lá no ZBrush, ele já aparece Sim. no Blender e tal. É, mas é um plugin é. bonitinho. Quando você tá fazendo um negócio pesado, já começa a dar merda. Então, já resolvo ali. É, exato, exato. Mas vale a pena aprender, gente. Vale a pena porque eu acho que é, é uma ferramenta a mais. Sabe? É uma ferramenta a mais. Rafa, quer mostrar algumas coisas no Blender? Seu tá, cabelinho. Deixa eu compartilhar a tela aqui. Perê, perê. Oh, o Moacir também falou que vai ter ajuda da galera do, dos monitores. Fora que tem ajuda dos monitores também durante a quarentena, a galera do curso se agiliza para ajudar o pessoal Sim. a fazer os projetos, o projetinho da quarentena. Então na quarentena é legal, você pode tirar bastante dúvidas sobre o Blender porque vai ter uma galera que manja de Blender também fazendo a quarentena. Sim. Posso compartilhar sua tela? Sim, eu já eu já compartilhei, tá vendo aí ou não? Tô vendo, tô vendo. Então, é, o Blender tá aqui, né? Tô aqui o Blender e o Maia, juntinho, eu organizo por temas. Meus. Ó, cliquei, abri o Blender. E... Só. Tá Se botar o Maya pra. <laughs> tá aqui, Mas eu já posso lado... usar. Olha lá. A galera já vai ver a diferença. Isso! Então, é, só um detalhe. O Gu, eu tinha mostrado uma árvore que eu imprimi aqui, que estava mexendo nela aqui atrás de mim. Mostra aí, mostra aí, mostra aí, mostra aí. É, mas por que que eu, eu comentei dela? É, eu antes estava fazendo uns testes de como eu gostaria que ela ficasse, né? Porque Olha isso, Rafael Souza, puta é que eu tá... pariu! Não calma, Beth. Ele tá loadando ah. aqui o pluginzinho. Caralho, Rafa. Aqui o que, que acontece? Eu acabei ah, gente, de instalar. Vamos sair dessa live aí, vamos sair dessa live. Abacala, não, não. Rafa, não. Rafa não sabe brincar, não, porra. Porra, Rafael. É na... Não, Caralho, não, na verdade, é... eu. Eita porra! O maluco tá doente! Na verdade, eu, eu instalei de novo o Grassworld, porque eles deram um, um, enfim, um sisteminha pra. Fazer grama? Pra grama? Aí eu instalei a nova versão, por isso que ele deve ter dado um reload aqui e ele demorou um pouquinho para abrir. Enfim, eu tenho aqui atrás uma, uma... essa cena. Depois eu mostro para vocês quando voltar aqui para a minha câmera. E aí eu comecei a esculpir esse rapaz. Eu acho que eu já tenho até algumas fotos da, da ideia aqui para vocês verem. Acho que tenho. Posso abrir também o, o Zbrush? Deixa eu abrindo aqui mais. O que acontece? Eu tinha feito essa cena. Foi antes do curso do Risate. Eu tinha criado uma ideiazinha mais ou menos para isso, né? Então tá ali um uma ideiazinha. É, não, um cara ali num satira ali como se fosse um um sofá que vira árvore ele ali no rei da floresta, alguma coisa, alguma brincadeira uhum. aí qualquer. Aí comecei a fazer ele ali, né? Que carinha de gente boa, tal. Sacanagem. Aí joguei para cá pro o Blender para poder fazer uns testes de de como eu, do que eu iria fazer com essa com essa é, árvore, né? Uhum. E eu comecei a procurar cenas na verdade vídeos no YouTube que tivessem ensinando como fazer grama e tal e dava para fazer diretamente no Blender. Aí fui atrás de um plugin que eu vi, que era muito interessante. E aí eu descobri que plugins do Blender, mais caro de todos deve ser 100 dólares, tipo estourando. Que é daí para baixo, são plugins de 5 dólares, 10 dólares. E muitos gratuitos também, porque tem essa coisa da comunidade de não ser tão exploradora e coisa e tal. Então até quem faz plugin para Blender bota o preço baixo. E aí eu achei esse Grass World, que eu achei muito bom, né, você faz o que você quer no danado, é muito bom mesmo, aí veja, né, eu cheguei, cara, eu comecei a, a, a usar isso daqui, ó, você vê vários ângulos, ó, isso aqui gira rápido, se eu pegar a luz aqui, ó, e tirá-la do lugar, se eu... aqui, ó, ó, você vê ali, em tempo real a coisa mudando de lugar de boa, e olha a qualidade... Opa, peraí que eu tava mexendo agora, agora no Maia. Aí eu, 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 eu levo uns dois segundos pra minha cabeça recuperar os atalhos. Aí você vê aqui, ó, na viewport a qualidade da, da, da visualização dessas gramas. o eu, Maia eu... pra galera ver. Eu tinha visto uns tutoriais dos caras fazendo assim tipo um carro na floresta, na selva. E metendo... Óbvio, tem que ter um computador bom, tem, mas funciona. Metendo lodo, grama em tudo quanto é canto eu falei que isso, gente, que coisa terrível e, e eu comecei a ficar chocado assim com a quantidade de softwares legais e assim, com extrema qualidade. Você vai ver cenas assim de tipo, sabe essas cenas que eu amo? que é como se fosse assim ou um templo ou alguma área que o ser humano já habitou ou, ou um avião caiu assim na floresta aquilo é abandonado e com o tempo a mata vai tomando toda conta Sim. toda conta ou vai entrando no avião vai entrando no uhum. carro no que tiver ali Chernobyl inclusive ficou assim é. Chernobyl hoje é uma floresta né é... E eu acho essas cenas lindas. Eu comecei a ver a galera fazendo isso no Blender e girando assim na Viewport em tempo real. Eu falei, olha lá. Com textura! Tá tá isso aqui? E shader! É. Sim. Aí eu falei, ô. coisa tem que deixar O Maya pra você carregar os bagulhos, tem que ser tudo cubo. <laughs> fazer o <Sim>, scatter. Sim. <laughs> aí eu falei, aí, ó. Olha o Glowzinho. Ó o Glow ali em tempo real. Coisinha fofa. Olha, de coisinha do pai. Entendeu? E outra, eu não trouxe o modelo de brush, eu não dei decimation master. Então ele tá pesado pra caramba, tanto a árvore como o bicho. O bicho ali em cima, se você for ver, já era uma versão ainda mais sketch, com menos forma, né? Mas já tinha muito polígono, porque já era um Dynamesh. Eu joguei pra cá e que se dane. Se não, se eu fizesse uma retopologia, mesmo que seja bem pesada para cinema, mas seria uma retopologia, não seria um com isso ia estar tá bem mais rápido. Mas olha, olha que coisinha, olha a translucidez, tá? lá, a translucidez na, na... Na, na folha. Olha lá, translucidez em tempo real. Não é fácil de você ver, não. Olha lá, a luz atrás da folha. Eu acho isso lindo, né? Essa coisa da translucidez. Então, comecei a ver a galera fazendo umas cenas muito show utilizando sistemas como por exemplo esse Grass World aqui que eu usei para isso. Gente, muito fácil de usar e tem uma biblioteca gigante de folha. Eu recebo mensagens deles direto dizendo: "Fomos em uns 65 florestas e tiramos fotos de várias folhas. Qual dessas você gostaria de ver no Grass World na próxima versão?" Aí tem lá. Você vai botando ponto para cada tipo de folha, cada tipo de musgo, cada tipo de flor, cada tipo de Eu quero tudo. Sim, aí você vai botando a pontuação do qual que te interessa mais, e ele te manda: ó, oh, chegou uma nova versão e tal, cheio de coisa. Então eu falei: cara, isso começou a me dar vontade de fazer cenas em 3D que são assim, pô, você vai fazer um elfo na floresta, um, um cartãozinho fofo de um, de um personagem meio Smurf. Aqui no Blender, já fazendo com graminha, já vai botando os morfizinhos ali, já vai fazendo os cogumelos, já vai esculpindo ali mesmo, já vai botando luz, cor. O processo ficou tão liso que começa é. a te dar mais vontade de estudar. Às vezes você nem estava mais, estava meio desanimado para estudar. Quando você começa a ver essas possibilidades que ele dá, você fica cheio de... Porra. Porque o que mais empolga uma pessoa a estudar, o que mais motiva ela, ela primeiro, poder né, ter essa condição de estudar, Exato. E ela ter de fato essas ferramentas à sua disposição. Porque isso te. Que não é... você não fica batendo cabeça, você vai trazendo aquela imaginação. Cara, eu adoro cenas assim. Se eu fizer assim, se eu fizer não sei o quê. E a ferramenta tá ali, embora é, é simples, ó. Tempo real, embora tá tudo aqui. O software parece pequeno, né? Mas ele tem uma interface para cada coisa que você vai fazer. Esculpir, editar materiais, textura, composição, render, animação. Ele é bem maior que isso, é porque ele é limpo. Então parece que ah, é só isso aqui que tem no programa, não. A tela que tu arrasta tem botão, tem coisa, tem troça escondido. A forma como ele trabalha com materiais também achei muito gostoso. Então você vai fazendo esse tipo de coisa e vai é, se apaixonando. Entendeu? Então, por isso eu acrescentei ele aqui na minha pipeline de trabalho. Aí, nisso, nesses meus estudos, comecei a pesquisar outras coisas. E comecei a ver pipelines de. para fazer cabelo para games também. Diretamente no, no Blender, né? Sim. E aí, uh, deixa eu mostrar aqui uma coisa. Opa, não é esse ainda, estou spoilando É isso. Ó, nessa pipeline. Você basicamente faz cabelos utilizando a própria ferramenta dele de cabelo, tipo o um, um grooming, né? Sim. Que você trabalha ali nas 300 opções dele para deixar ele de várias formas assim, enrolado, com trança, mais fino, mais grosso, mais wavy. Você tem um monte de sacanagem, coisinhas a quatro para você. Deixar esses grupos de fins de um jeito interessante. Aí eu uso isso daqui para gerar uma textura de normal mapping, displacement. Darada, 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 darada. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Se eu pegar. Através disso eu fiz. É... As texturinhas que estão. Ah, eu joguei ela. Estão aqui, estão aqui, mas essas daqui estão. Eu tenho elas em. Tá, vou na, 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 no 4. Já tenho elas trabalhadinhas, JPG e tudo mais. É, por aqui, ó. Mais fácil de mostrar. Então você gera mapas como máscara para o Recards, né? Para cabelo de jogos. Aí você gera. Fui gerando ali mapas de. Olha, nunca vi um, um TIFF demorar tanto para abrir. Sacanagem. Mas aqui, ó você tem mapas de máscara da raiz, porque você pode querer ah, né? botar um tonzinho diferente e tal, uhum. degradê, gradiente, normal mapping, o famoso, mapa de cor, eu usei todos esses aqui para fazer no Photoshop, é, dá para bakear isso no X-Normal, dá para bakear no Maya, no, no, no Blender, é, no Maya também, se levasse pra lá bakearia, mas se já fiz aqui é óbvio que é aqui que você vai fazer, tem o bake aqui dos cílios, tudo direitinho, e aí eu não sei porque que esse meu Tiff tá demorando para abrir, deixa ele para lá. E aí eu comecei a fazer o projeto. Qual é a ideia aqui, né? Deixa eu liberar aqui algumas coisinhas que estão escondidas, Vou liberar aqui a luz também. Então vamos lá. É, com essa. deixa eu tirar aqui a câmera, com essa pipeline. Deixa esconder também por enquanto a luz para não atrapalhar. Com essa pipeline que eu aprendi no Blender, eu gostei demais. A forma como se cria e coloca o cabelo. O que, que eu tenho aqui? Eu tenho aqui cards. Sim. Os cards que eu preparei. E eles estão. Né, eu tenho os originais que estão aqui. Olha lá. É uma folhinha. Ó, se se for. Se eu for ver aqui, né? É, vamos comparar, por exemplo, ó, esse aqui, se é de lado não tem nada, quando você olha lá do outro lado, se eu uhum. olhar de lado, você vê que ele continua interessante, ele continua com fios. Por quê? Porque é basicamente uma junção daqueles polígonos que a gente tem lá, daqueles cards, fazendo essa forma triangular. Você tá me cruzando aqui algumas partes. Isso. Mas é um triângulo achatado, né? Que aqui de frente ele é mais largo, mas de lado é só para dar um uma fiozinho. profundidadezinha. E isso, isso já engana, que é uma coisa. Dentro desses cards, eu coloquei essas linhas. Ora, essas linhas mega fofas são o seguinte, se eu entrar aqui no modo de edição e começar a mover aqui, elas estão ali sob controle da situação. Então veja que interessante para eu posicionar os cards. Né? Então veja que delícia. Sem deformar nada, sem estragar absolutamente nada. Se eu der, por exemplo, Ctrl T, eu giro o vértice. Girando o vértice, eu rotaciono os cards. Né? Para dar aquele tá entrando ali na raiz quando ele tá entrando na raiz você tem aquele a torçãozinho ó. ó que coisa fofa muito legal né dá uma olhada que com isso eu fui posicionando e isso foi até para um curso que eu botei lá no Hotmart fácil para games então enfim vocês vão ver que quem quem, quem, quem viu sabe que assistiu vai ver que foi dinâmico o processo foi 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 tranquilo foi botando e tal Aqui, por exemplo, eu tenho alguns flyways. Você vê que é um fiozinho só. Que essa galera controla. E aí, por exemplo, se eu pegar qualquer indivíduozinho desse, né? Ó, qualquer um desses, entrar aqui no... Esse aqui não. Deixa eu pegar um, um... pegar um legal aqui para a gente ver. Sei lá. Talvez um carinha como esse aqui. Aqui a gente tem macetes para, enfim selecionar só a linha, eu posso clicar e ele não pegar o card, pegar sempre linhas, dizer, ó, não, nunca uhum. seleciona um card para não me atrapalhar, para na hora que eu clicar eu pegar direto a linha, não ficar sem querer. Mas enfim, opa, mas enfim. Veja que interessante, ó, ó Você vai posicionando a galera. Ah, Rafa, eu preciso de mais vértices aqui, isso estraga a linha. Não, se você se você subdividir, Ó, eu agora tenho mais vértices ali isso aumenta assim o meu controle opa, fiz besteira, isso aumenta o meu controle porque eu consigo dar um pouco mais de forma, e aqui ó, no que eu tô movendo, Gu, esse vértice, tá vendo esse círculo cinza? Uhum. sabe o soft selection que no Max a gente, no mais a gente vai lá no Max também, ligar soft selection, uhum. aí tem um parâmetro para ajustar o range desse soft selection, aqui não ele tá ali ó, porque eu já, já, já tá ligado no processo então, ó, eu vou na barra de rolagem diminuindo a influência dele. Posso mexer no vértice, na barra de rolagem já aumenta a influência dele. Estou mexendo tudo, agora diminui, estou mexendo só o vértice. Entendeu? Porque eu só simplesmente que... é, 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 já, já altero aqui. Ó. Então, no que eu estou movendo, eu vou movendo e, ao mesmo tempo vou ó, diminuindo aqui o, o, a área de influência ó, ou aumentando aqui, ó, de acordo com o que eu. para dar a forma. Daqui já, Ctrl T. E no Ctrl T também, que é para girar, ó, também tem influência. Eu vou girar até o fim, olha lá. Ó, eu vou girar só o início. Tá vendo? Sim. Então é tudo muito rápido, assim. É tudo direto ao ponto. Ah, com esse projeto, por exemplo. Deixa eu pegar aqui. É, tô fazendo um sitezinho meu, tá? Olha aí. Em breve. Por exemplo, com esse. Eu... eu não estou com ele aqui. Só se eu ver se eu estou com todas as texturas, mas eu usei o Marmosete. Mas, enfim, os cards 100% feitos aqui, olha lá como é que fica. Uhum. E aqui eu, eu quero visualizar um, um pouquinho melhor, vamos dizer assim. Eu posso ligar, vamos dizer, aqui o Eve, né? só que de preferência com a luz. E eu tô no Cycles, né? Olha o Cycles aí que é o render ah, é. de iluminação global que já me dá uma boa visualização. Olha lá eu não tô com yeah. 3, não tá. Esse é o 2,9. Ah. O 3 Isso, eu estarei, você tá em tempo não... real, né? Na viewport, é né? tempo real. Ele... É o... ele limpa bem rapidinho. E tá bem com um a na cara, não tá? Sim, botei bem, bem chuleirinha só para ficar ah, fofo. É. Mas eu posso vir aqui. Ó, toda essa configuração que eu fiz para Cycles, se eu mudar para o EVE. Que é o render? Tempo real que simula mais game, tá ali, ó, Já vai na hora, entendeu? Já fica tudo fofo, tudo bonitinho. E você consegue é, visualizar la Se aquilo tá ficando legal ou não. Muda tá... a cor. É o próprio materialzinho disso aqui para eu para eu é, visualizar aqui na, na viewport sim eu botei ela ruivinha ela não era eu já sabia que ia fazer um cabelo preto mas só para enxergar um pouquinho Você melhor pode... talvez mas eu podia na hora aqui, ó, trabalhar com, com outras cores né para visualizar na hora e tal enfim materiais podem ser bem complexos né inclusive aqui no no blender e aí a gente vai Visualizando, depois joguei no Marmoset e não fiz ajuste, joguei só pra renderizar. Né? E. Mas você render... não renderizou aí, né? Esse. Esse aqui é no Marmoset. Você diz o que O. o... Ah, é. Não, aí é Marmoset, né? não renderizou no aí Blender. É né? 7. não, é Marmoset. Mas poderia. faria, né? De é porque boa. Como... É porque, como era um curso e muita gente queria, ah, já que é pra games, pô, não pode ter um curso de games sem ter um Marmoset. Então eu aproveitei e fiz lá, mas dá para fazer isso aqui no Blender. Com uhum. esse Glowzinho, com tudo isso aqui. Esse Glow está aqui no Photoshop. Ó. Você já faz no Blender essa iluminação. Nem deu tempo de eu fazer textura nesses metais, essas pratas, mas tudo bem. Foi só para a aula. E você consegue fazer um render, inclusive se você quiser usar um Cycles. Eu sei que Cycles não é para games, mas se você quiser é. iluminação bem intensa tal, sem problema nenhum então assim é muito interessante e por aí vai e aí você vai aprendendo a quantidade de coisas que o blender te dá de possibilidade assim eu acho que é a ferramenta moderna assim de para concep para ideia para botar suas fe... para sua, sua, sua mente para funcionar o seu lado artista é. para funcionar para ir fazendo suas historinhas e tudo mais depois vocês pesquisem pelo bem Mauro bem Mauro Big Mauro ele lançou esse tempo atrás, até, até um, um filminho da IP dele, né? Sim. Que, que ele fez um filme, tem um trailerzinho, vendeu, vai virar um Sim. longa. Que era um artista, né? Um artista de modelagem, ele é, e ele agora tá, começou a fazer os quadrinhos, as histórias todas ali, direto no Blender. É... Cara, ali é, você, você bota muita coisa ali nessa fantasia da sua cabeça sem precisar de fazer um processo longo, longo. para dizer assim: eu tenho uma cena iluminada com cenário, não só um personagem sempre no fundo preto, até a cena com personagem environment, céu, iluminação global, HDRI, gerando luz na cena, pum, uns matinhos, umas flores, um não sei o que, eu tenho uma cena pronta, é que eu vou trabalhando minhas ideias e tal, vou fazendo vários takes daqui, daqui, uhum. daqui, como se fosse uma historinha. É para isso, entendeu? Então, depois que eu, que eu percebi que tinha essa possibilidade, ele passou a ser um dos programas aí da minha. da minha. preferência. Pipeline aí, da minha preferência. Gente, perguntas, vamos abrir para perguntas. Perguntas, per, ah, perguntas, quem tem dúvidas? E o que, que você quer aprender no Blender ainda que você não sabe, Rafa? Tudo. Não, eu, eu dei uma olhada em próximo, tudo. Próximo, próximo, eu dei, próximo. Eu dei uma olhada em tudo, só que agora eu quero fi, conhecer mais e mais mais de tudo: mais de materiais, calibrar melhor ainda as, as luzes. É, eu tô aqui com as ideias, as historinhas que eu tô criando e vai ser tudo lá, vai no Eve. Inspirado no que eu vi o Ben Mauro fazer. O Blender está em contato em namoro direto com a Unreal Engine, fazendo um trabalho de integração desses softwares para que a gente possa depois calibrar o um material aqui e já funcionar na Unreal e você fazer essa linguagem, né? Uhum. Entre os dois, o que vai ser importantíssimo para mim. Eu e o Gu, a gente já está estudando há um bom tempo a Unreal, então a gente vai adorar ver o Blender fazendo essa interação. Sim. É um tipo de coisa simples que eu recomendo, vão estudando, é, é de graça, tem um monte de coisa na internet, comunidade que mais são penteiros, são, são, mas fazem coisa, fazem, faz. Depois você vê o Ian Herbert. Uh, Nossa, Ian Herbert daí é uma máquina de uma pessoa, um ser humano que é um exército. Ele é um quantidade de coisa num nível muito bizarro de bom. É. Sozinho no blender, pá, na casa dele. E os cogumelos. É. Ele mora <laughs> da Esse cara, ele mora num bagulho que é meio que no meio da floresta, né? O ah, que... tá rolando cogumelo. O maluco é tipo meio ermitão, Rafa. Tá, o cara é tipo, ele vive por 3D esse maluco aí é tipo 29 horas por dia. A mulher dele é ator, é atriz do ciúme dele. Cara 3D, 50 horas por dia. É outro nível, cara. O outro cara é maluco, maluco. Vocês veem Ian Hubert é o, é outro nível. O Douglas Castro. perguntou, quando sai Arte na Viagem 2? Ah, é, o Arte na Viagem lá que eu tô fazendo com a Ju, é o seguinte, ele agora vai ser Maior, ela está escrevendo um livro bem maior, assim, não só por ser maior, mas a gente está botando muita informação artística muito boa, porque o tema, a Ju, eu não combinei com ela para dar spoiler, mas vou dar, não fica chateada não. O tema vai ser As Três Graças, que são aquelas três mulheres, filhas de Zeus, que durante toda a história da arte, inclusive hoje, vários artistas representam as Três Graças, cada um com o seu conceito de beleza da época. Isso. Aí você tem três graças hoje representadas, por exemplo, só de três negras, ou três modelos plus size, ou, ou chinesas, japonesas, ou com etnias diferentes. Cada, cada pessoa usa essa artista, usa essas três graças para representar algum conceito de beleza que você tem sobre a mulher. Tem muitas três graças: cartoon. Caraca, que doido lindas, estilo Disney. É muito interessante. E a gente tá. E aí o que, que eu vou fazer? Virou aula. Estou faz... gravando os vídeos já. Sim. Que vai ser gestual. Já uhum. fiz esses, inclusive. Modelagem delas e modelagem da roupa. Estilo um artista chamado Alphonse Mucha. Por porque estilo ele? Porque a gente está modelando estilo Arnouvô. Uhum. Mais realista, sim, mas com a... mais né? Muito Ornamentos. gesto no cabelo, Ornamentos. na roupa. Isso. E como ele é um curso. Eu vou fazer tipo as coisas que eu fazia no Hotmart. Vamos vender, por exemplo, as primeiras 100 pessoas. Elas compram, e aí a partir de um mês vai começar. Uh, cinco sábados seguidos, eu estarei só dando feedback. Em invés de eu dar aula ao vivo, a aula já vai ser colocada gravada um mês antes, do curso completo, sem faltar nada. Depois que estiver completo, aí a gente vai vender. E aí. As pessoas vão ter tempo aí para começar a assistir e depois vai começar a sequência de, vamos dizer, todo sábado, desde de manhã até, até tarde, só dando feedback. Sim. A galera não precisa fazer três graças, vai fazer uma mulher que já é um trabalho do caramba. Isso. Mas aí o que, que eu fiz? Eu estou fazendo as três graças para abordar todas as etnias, para ter vários exemplos de corpo diferente e cabelo diferente. Então vai ser uma ruiva, uma loura e uma negra, que eu estou fazendo. São soluções diferentes de cabelo, roupa, de anatomia e tal. E como o inclusive do Alfonso Moucher, é muito lindo, ele trabalha muitas cores, é muito colorido, é aquela coisa bem vistosa. Tá aí, um pouco daquela Eva que eu fiz segurando a maçã, nesse estilo colorido. O ruivo é bem ruivo, é bem vermelho. Então, a gente vai ter um cabelo vermelho, um preto e um amarelo. A gente vai ter uma pele marrom, uma, uma branquinha, uma mais com sardo, ou seja, Sim. com flores. Talvez, a, a não sei, a negra vai ter um... um, um flores brancas, a outra Sim. vai ter uma flor... Brincar muito com essas coisas assim e vai ser bem legal. A Ju teve toda essa ideia, tudo o mérito dela. Ela teve que a gente ia fazer só sobre a beleza feminina. Foi a minha ideia. Aí ela pesquisou, pesquisou, estudou, que ela estuda já muito história da arte, essas coisas. Aí ela falou, ah, por que, que a gente não faz as três graças? Aí eu já conhecia, né? Aí a gente, pô, claro! Aí ela... Que eu falei, pô, eu queria fazer mulheres diferentes, com abordagem etnias diferente a ela, vamos fazer as três gastas. Aí ela foi montando toda a ideia, então é uma coisa bem fofa. Relaxem que vai sair. Rafa! E quando eu... sai? Tem data? Não ainda. Por quê? Eu vou dar um pulinho na Inglaterra hum. e eu não sei o quanto eu vou conseguir trabalhar com velocidade lá. Pesado, de eu, eu vou levar meu PC. Mas o que acontece? Estou indo para a Inglaterra com Sketchbooks. Que minha esposa vai com a amiga. Aí falou: Vamos, Rafa, vamos. Então vou ficar lá desenhando na mata. A gente vai para o interior da Inglaterra. Sim. Então, onde eu vou voltar só em setembro. Enquanto isso, eu estou gravando o que posso, agilizando as coisas do curso de criatura. Para já sair daqui com tudo em dia. Sim. O, ó, o pessoal tá falando sobre curso de Easy Brush, gente, Rafa Souza Academy, tá? Vai lá, é o melhor curso de brush do Brasil, do mais iniciante até algo avançado. Não tem, se você quer aprender Easy Brush, é com o Rafa, galera. Não, assim, posso falar algo... É... Não, não é modéstia, não, a cara dele. Falando sério, assim, é, o que, que eu recomendo? Assim, quando as pessoas falam, Rafa, curso de ZBrush. Rafa Souza Academy, eu falo, calma. É, é, não, é sério, Gu, Não é modesta não. Deixa eu falar uma coisa. É, eu vou dar um exemplo. Eu não sei se a, a Aninha, a Ana, está aí no chat. A, a própria sei. Marina G, que eu acho que ela é mais do Blender, ela é mais do Cartoon hoje. Me corrija, Marina, se eu estiver errado. Por exemplo, Rafa, eu quero começar as Zibrush e tal. Eu pergunto assim. Mas você já sabe onde quer chegar? Quando a pessoa diz, não, eu quero ir fazendo experimentando de tudo, depois eu vou decidir. Aí tá bom, aí escolhe um. Pode ser o meu, pode ser qualquer um. Exato. Agora fala assim: Não, eu, eu gosto muito do trabalho da Lela, do Pedro Conte, do Thiago Roiz, eu quero é 2D, mas. Tipo isso, esse cartoon e tal. Eu posso recomendar. É, beleza, um ZBrush básico, básico. Você já começa ali na Revolution, tá cheio de curso de ZBrush. E se você depois quiser uma coisa específica da Lela, a Lela mesmo tem no Gumroad dela e ela tá com, com mantendo a sequência. Ela vai fazer mais Isso. coisas lá. Que é o projetinho da Joy. É. Para começar a te botar na, mensa na me mensalidade, na mentalidade cartoon. Enquanto eu tô ali com um clay raspando no cartoon, você começa a desenvolver. É bom já no início, ideia de curva contra curva, design, contraste, mas para o mundo cartoon. Então, um uhum. exemplo: vamos só ver como é que funciona essa ferramenta dos brushes. Esse clay, vamos fazer um narizinho. Ele já ser cartoon uhum. para você ir pegando o máximo possível o conceito e a beleza a estética, o equilíbrio. Cartoon, por mais que seja muito livre o cartoon, pode ter 300 milhões de, de, de estilos diferentes, e a imagem que você pode inventar, mas ainda assim é bom você, na minha visão, consumir isso, porque eu já vi pessoas que querem, por exemplo, seguir o caminho da Lela. Pessoal, eu quero aprender esse brush, e para por aí. A galera fala, Rafa Souza Academy pô, obrigado, amo vocês. É. Aí a pessoa chega ali, ligo, estou eu falando, Policleto disse não, entendeu o <laughs> que eu quero dizer? do nada ah, vou ver como é que você vai de bruxa aqui que eu quero fazer umas paradas tipo a Lela aí ó, vai no Rafa Souza Academy, chega lá eu falo assim assim mesmo ó. há quatro, anos antes de Cristo Licipo, Licipo que foi discípulo de Policleto disse Policleto faz o homem como ele é eu, Licipo faço como ele aparenta. Então começa a fazer o estudo. Nossa, você que, que cara tá fumando o quê, meu irmão? E tá, e, tá e, e a, a forma. Você fica meio sentindo peixe fora d'água, mas alguém fala assim: você tem que ser bom nesse realista, só aí você estará liberado para ser um cartunista. É, não, tem nada a ver uma pessoa, Nada né? a ver. Então, já vai direto, né? Seguir lá o Gabriel Soares da Revo, o Rainer, o Gu, que é um cartunista do caramba, é sim para, é um cartunista do caramba, não só a modelagem é muito boa, como o Luke Deve também. A Revolution fez o Napo, então, se a, a cara do que você quer fazer é o próprio Napo, no sentido assim, de não necessariamente é só o mesmo estilo, mas eu quero dizer, é o cartoon é aquilo, estudando a Revolution. Ah, eu também quero surpreender alguma coisa com a Lela. Vai na Lela, Lela, que tem aí pra gente? Rafa, eu quero fazer um. quero saber do quero... policleto. Não, Vem Rafa, eu não Vem quero ninguém. saber do policleto agora, não. É. Eu quero. Eu, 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 eu quero entrar nos brush, Fazer uns bichão. Não necessariamente estudando arte clássica, não, não. Eu quero entrar primeiro soltando uma raiva e um ódio de adolescente, porque eu, eu sou metalheiro. Eu quero chegar botando as criaturas, um negócio louco. Eu quero um negócio assim. Revolution, curso André Castro. É. Ele não só vai explicar direito o início dos ZBrush muito bem, mas ele fala, ó, assim, esse aqui é o Brush Clay Builder, pô, é muito bom fazer chifre, ó. já ah. vai me metendo um chifre, tá entendendo o que eu quero dizer? Ah. Porque é pra isso, curso. Aí, é... ah, tem um render aqui do ZBrush, aqui se eu jogar uma luz para cá, ó, já joga uma luz para cá que dá contraste no monstro. Ó, para fazer baba, deixa a baba transparente. Então ele tá te... Então, Rafa, eu quero começar a fazer umas criaturas. Eu recomendo, por exemplo, o Brush com o André Castro da Revolution. Por que que eu tô dizendo essas coisas? Porque, né, contra mim não. Mas é que se não é adaptado para o que você precisa, por mais que a galera esteja indicando e eu acho maravilhoso, eu fico muito feliz e agradecido e continuem hum. obrigado. Rafa <laughs> sempre. Mas você tem que ver. Ah, é bom, mas é bom não para mim, é. então não vai ser bom. Porque é bom em outro contexto. Então pode até te atrapalhar. Em que sentido, eu acho? De você, às vezes, capitulado numa coisa há muito tempo e depois que alguém fala: Não, mas agora você vai para o cartoon. Aí, dois anos depois, você está, eu ah, vou para o cartoon. É. Mas você tá um pouco duro com algumas coisas que você nem concluiu comigo e, e foram para um mundo muito mais para arte, vamos dizer assim, mas um realista idealizado. Não, não. Daí você do nada tem que desconstruir muita coisa e aceitar só numa simples reta já dá a ideia de toda uma lateral de um rosto. Isso não é fácil. Então eu recomendo que o melhor curso é aquele que você sabe. Já vai direcionado para o que você quer. Rafa, não sei o que eu quero, eu amo tudo, amo cartão, não sei o que. Eu quero, eu quero começar a estudar arte, entender modelagem, o ofício da escultura 3D. Faz e um tal. curso de Blender, Blender, é isso. Aí, Rafa, eu quero começar na arte mesmo assim, modelagem 3D, não sei se é cartão, não sei o que eu quero. Eu quero começar a ter ideia do que é modelagem. Saber um pouquinho é, de tudo. É, é, eu quero, eu quero, eu não sei, eu só sei que. Eu tenho que experimentar para saber. Aí beleza, aí você vai estudar comigo. Ou, se você já sabe, é só olhar os exercícios que tem na academia. Você vai ver, é isso que você quer fazer? Por exemplo, aqui, ó. Minha tela. Posso compartilhar a tela? Compartilha, Rafa. Compartilha, compartilha. É isso aqui, ó. Quer fazer alguma coisa assim? Ou uma assim, ou assim, ou assim, ou assim? Ah, não, não é muito minha praia. Então, tem muito porquê, eu acho. É. Minha visão. Rafa, uh... Rafa mostra a sua árvore lá atrás. Ah, daquele, daquele lance. Do... É, é, O bagulho lá, gigante. Mostra, é mostra, mostra, que, mostra pra é a galera que é ver. Curto, que dá ódio. Né? O que acontece? Eu imprimi. Só deixar a árvore um pouquinho menor, né? Mais fina. Eu comecei a se conseguem ver daí não sei se está focando é, eu, eu peguei a árvore dei um inflate negativo pela afinar um pouquinho depois fui imprimir fui pegando duro epóxi fininho assim fui apertando e aí depois faz peguei também um monte de peguei um cilindro nos brush podia ter pego no blend sim mesma coisa e aí o que, que eu fiz com esses, com esses cilindros eu peguei naquele Quixel Mega Scan. Displacement de vários troncos reais. Uhum. Peguei de oito, na verdade. E fui jogando ele no, nesses cilindros. Ó. Um monte aqui, ó. Tamanho diferente. Cada um com a textura. Eu peguei esse esse aqui, porque ele é, ele é grande dá para vocês verem melhor. Uhum. Só que eu apliquei é resina de forma ou negativa. Filamento. Resina aqui filamento. que é filamento. É filamento. Uhum. Só que eu joguei de, de forma negativa, negativa uhum. para isso virar um carimbo aí eu ia botando o durepox aqui apertando e passando assim, ó. e eu não sei se consegue ver daí acho que não dá mas ele tem a, a... o tronco ele ganhou a form... o formato ah, não foca mas ele Caiu. ganhou o formatinho mesmo dessas coisas e aí estou estudando coisas técnicas para poder fazer esse negocinho aí vou no blender, mexo vejo o que, que eu quero, venho aqui, faço teste lá Pra não cagar aqui. <laughs> Jogo aqui. Aí agora eu vou imprimir o, o rapaz. Que uhum. esse vai ser de resina, impressão. Vou botar ele aqui e terminar ela. De brincadeirinha. Brincadeirinha. Mas é isso, um... Google Perguntaram Blender... como é. você fez o matinho. Também fiquei curioso. Como você fez o matinho? Qual deles? Ah! Diz aí, diz aí. Qual foi? Mata-rua mesmo? Não. Você pegou é... e colou? Mas como você fez essa porra? Fiquei curioso também. Então, depende, por exemplo. Ah. Esses pozinhos verdes mais é. escuros. Exato. Que é, que é tudo isso? pó de madeira. Uhum. 10 reais no Mercado Livre vem 4 quilos, gente. Eu não tinha noção. É um saco. Três sacos de lixo desse tamanho. Eu falei, meu Deus! Chegou o um troço desse aqui em casa. Se tu arrumar alguém que vendeu um quilo, compra, porque já é um sacão, tá? Não vai comprar 10 quilos, não, seja doido. É baratinho. Aí se pó de madeira, você uhum. joga num copinho de plástico desses de café, nessa né? Você compra, uhum. joga, aí joga um pouquinho de tinta acrílica, verde, uhum. mistura, Mais um pouquinho de tinta. Mistura, aí, de pouquinho em pouquinho. Aí um em d'água, mistura, foi. Aí vai joga ele num, numa madeirinha, num tapaué, em alguma coisa assim, só para você uhum. abrir para secar mais rápido. Aí eu fiz uma porrada de pote. Verde escuro, verde mais claro, verde com amarelo, mais amarelado, verde com preto, para fazer várias tonalidades. E tem os mais grossinhos, os grossinhos não, é a esponja de lavar louça. Joga no liquidificador, ele brrr, bate faz uns granulados. Se eu pegasse esse granulado jogar de novo, ele faz granulados menores ainda. Então tem tenho. Caraca. Várias espuminhas em tamanhos diferentes, bota tinta, mistura, mistura. espera secar, e aí eu tenho uhum. vários potes já de cores diferentes. Caralho! Né? Aí, por exemplo, isso aqui, eu não sei se consegue focar, deixa eu ver se consigo ver um aqui de frente. Não dá. Aqui, ó, tipo isso aqui, tá vendo, ó? Uhum. Tá vendo Tá vendo isso aqui, ó? Pera aí. Isso aqui? Aham, uhum, tô. Os galinhos. Isso aqui descendo, tipo um lodo, uhum. aqui, ó. Tem aqui também, ó. Cadê? Tem aqui também. Onde tá, gente? Aqui, ó. Tô vendo, tô vendo tá vendo do aqui, lado. Ó. Aí, aí. Tem vários assim. Isso é algodão. Olha lá, olha aqui na pedra. É algodão com tinta e cola. Esses fiapins são barbante Desfio barbante Ah, mas ele tá meio estranho. Então, bota cola branca e pega o granulado da. da... Do matinho vai jogando em cima do, do desses desses barbantinhos desfiados. Vai jogando. A pedra é papel higiênico picado com. É duro, com pó de gesso. Sim. Você já compra assim. É isso aqui, ó. É, tem gente que faz em casa. Não resolvi comprar. Isso aqui, uhum. na teoria, é papel higiênico com pó de gesso picado. Aí bota um pouquinho d'água, mistura, bota e vai esculpindo. Dá 20 minutos e já está durinha a pedra. E com a textura mesmo de pedra. Uhum. E assim vai. São várias técnicas, né? É... são muito gostosas. E tem a grama matim mesmo, grama espirrada. assim. Aí você compra, já comprei as graminhas. E para aplicar, tem um aplicador elétrico que eu comprei. Cem reais. Ele, ele faz. Sabe a energia eletrostática? Quando tu bota a mão uhum. naquela bola de, 10, de 10, 10 volts, teu cabelo vai lá pra cima? Uhum. Então, ele vem com um ferrinho que você encosta na base e você solta a grama por aqui. Os cai caem em pezinho. Arrepiado. <laughs> Aí eu esqueci, Aham. botei a mão naquilo, tomei ele um choque mesmo. Né? <laughs> e a parada é a pilha. Ah. Puta merda, cara. Bum! Foi, um, foi um, tipo um soco, cara. Sim. Tum, eu fiquei um tempo assim, meio sem ar. Falei, caralho, muito maneiro! Ah, <laughs> Ai, e você também pode comprar uns lodinhos, ó. Aqui é lodo artificial, ó. Olha lá que bonitinho. Nessas é. lojas de planta artificial, uhum. tem uns lodinhos desses, Você vai colocando, ó, vai ficando ah, lindo que da hora! É. Caralho, Rafa. Se fuder, puta. A gente vai ficando caro, velho, vai ficando esquisito. Fui... Aí vai arrumando essa ideiazinha. Ô, Rafa. Euzinho. Eu não quero te fritar mais de tempo, que eu sei que a gente já tá... O Eugênio Pô. falou, Foi Rafa, mal. você ainda é como... <laughs> Eugênio você deve ainda... ter me chamado de velho da cara. Ele falou, você ainda come, come musgo como so... quando musgo que sobra. Como? Como sim, cara. come Como, Como, Como Rafa, tem um cara aqui que fez uma pergunta muito boa, deixa eu achar. É, o Silvano. Não, Silvano não. Perdão, Silvano. Não é só não. Cadê? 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 Jesus, eu tô tentando achar a pergunta. Esse Eugênio não presta. É. Ó. Renato, acho que é pra gente encerrar o um rolê... Com chave de ouro. Com chave de ouro. Com chave de platina aqui, o Renato Antônio ele fala: Rafa, qual o segredo para manter sempre o foco nos estudos? Nós vemos que você, mesmo sabendo tanto, ainda tem uma energia gigante para estudar novos programas. Mas pode ser novos programas, novas coisas. Qual que é o segredo? Chá de cogumelo. Pode Guaraná? <laughs> ah, aí sim, hein? Chá de cogumelo, viu? Não, desculpa, é o Renato, né? Isso, isso, isso. Renato, assim, vamos lá. É... é claro que tem gente que é mais desfocada, tem gente que é focada. Eu, vou dizer, por genética, eu sou um cara meio focado, do tipo, tô aqui, daqui a pouco minha mulher fala, vai dormir. Eu olho, que dormia, é meio-dia, não, é duas da manhã, eu, ah! entendeu? Tem um pouco disso, é claro. Porém, eu já teria ficado para trás há muito tempo e desistido se eu não entendesse que. É muito fácil, pelo menos para mim, é muito fácil... O que, que é fácil para mim? Eu vou dizer. É muito fácil para mim esquecer por que, que eu estou fazendo isso, me desanimar, uhum. muito mais do que você imagina. Quando você está no mundo real, ele tem um monte de incentivo para você desanimar. Só Sim. tem. A gente tem incentivos para continuar aqui, por exemplo, a Revolution fazendo essa Revolution inteira aí, e sempre chamando a galera, e eventos, e aula, e curso. E... Aí eu tento aqui um pouquinho do meu jeito. E... e aí você tem os outros artistas brasileiros que também fazem um trabalho, a maioria trabalha no mercado e dá alguma aulinha, tem algum tutorial. Sim. Né? Tá todo mundo fazendo o máximo. Ajuda, sim. Mas tirando essa questão, cara, é, pandemia foi só uma das coisas. Mas antes disso, você uma coisa que, que, que complica e desanima é a necessidade de dinheiro. Se você ganhasse na loteria hoje, cara, eu tô com 60 milhões. Minha vida tá resolvida. Eu vou comprar uma casinha tranquila com um estúdiozinho e ficar só modelando o dia Nossa, que delícia! Mas é, tá estudando, mas pera aí. Isso vai dar fruto quando? Daqui a cinco anos? O pessoal está dizendo que estou cinco anos e hoje está entrando no mercado. Sim. Pô, e vamos embora. Aí você tenta forçar a barra para tentar acelerar o estudo. Não consegue. Cobranças. A gente tem um mundo cada vez mais maluco. Exato. a gente tem uma mudança no mundo também de um jeito tão grande que brusca, a gente se assusta né? brusca é as profissões todas estão mudando muito todas elas não é só a arte tudo está mudando então ah surgiu outros softwares pô levei moto um tempo para aprender o Maya o cara vem aqui e fala pô vê o Blender também que tem outras coisas você caraca nunca acaba e mas é. também não acha que você saber tudo não você sendo bom numa coisinha você já arruma um emprego não tá difícil tá não pense também é uma é aos poucos não primeiro eu vou saber tudo para depois entrar na empresa não dá para entrar quando você sabe um negocinho é que se você quiser você aos poucos vai estudando outras coisas e vai aumentando tá não se preocupe mas a necessidade do mercado da velocidade da urgência tudo desanima muito a comparação uma coisa Exato. que não tinha tanto antigamente. O teu vizinho, se o, o seu vizinho não modelasse, não tinha como você se comparar com ele. Aliás, você era o único ali do bairro que fazia escultura. Ficava todo mundo. Sim. Uau, uau. Hoje você tem acesso àquele indiano que é muito bom naquilo. Uhum. O cara está na Índia. É muito distante daqui. Não tem problema. Você vai conseguir ficar de cara ali, de frente o trabalho dele, e vai ver nós eu aqui me matando para aprender uma coisa e tanta gente nesse nível e de um cara bruto e os caras brutos aí mundo é. afora e aí a cabeça começa a pensar demais em excesso né começa a ter preocupação demais e aí você senta seu assim, um objetivo pô vou parar aqui modelar mas veja uma coisa Renato Pô, me amarro assim, tipo Thundercat, não sei o quê. Eu me amarro no realismo, me amarro, não sei o quê. Tô com maior vontade de fazer. Só que aquilo ali já foi meio que tolido, porque a gente fala: não, o mercado é assim. O mercado não precisa. O mercado, não sei o quê. Você é do tipo que gosta de parar, fazer um negócio devagar? Não pode. mercado é rápido. Tem que ser rápido. Pô, eu gosto de fazer uns realistas assim, muito. Ih, cara, ninguém mais faz isso, não. É tudo scanning, scanning, scanning. Realismo, realismo, realismo. Scanning, scanning. Cara, eu quero fazer muito aquelas roupas tipo Battlefield que é roupa de soldado mesmo, real, tanto do mundo ah. de hoje como de, de, de Segunda Guerra, com aquelas armas reais, aquelas roupas e tal, tudo scanner. Aí alguém fala, por que, que tu vai parar para modelar esse soldado real? Hoje as empresas só estão usando scanner. Aí você, porra... Cara, eu acho lindo mulheres, eu quero fazer tipo Luiz Roio, vários tipos de mulheres. Aí alguém fala, cuidado, hein? Vão interpretar mal, vão achar que você tá querendo incentivar alguma coisa ruim da mulher. E assim vai, você vai ouvindo coisas, isso vai te moldando. E, e às vezes a gente está muito pronto para pensar na arte como o que o mercado precisa, porque você precisa de dinheiro. Sim. E se você se desconecta totalmente disso, você vai ser um grande artista em algum canto passando fome. Então você tem que entender o que acontece no mercado. E ele vai tentar te moldar. E, e o mercado está o tempo inteiro querendo soluções mais rápidas e diretas, e às vezes não é tão gostoso como você imagina. Sim. As pessoas à sua volta não entendem, cara. Você podia ser médico, advogado, profissão mesmo, né? Mas vai ser esse negócio de, de cara que faz bonequinho em computador. Aí você vai ter uma aula de matemática. Você entende aquele conceito, você faz o cálculo e acerta. Você vai tomar uma aula de arte, você entende o conceito, ou acha que entende. Vai fazer, fica ruim. Aí você vê que você não entendeu direito o conceito, aí você faz de novo. Aí continua ruim. Aí quando você acha que entendeu o conceito, continua ruim. Vai desanimando. Então a gente tem muita coisa para desanimar hoje em dia. Eu tenho muitos amigos que começaram naquela época ou até depois de mim. A maioria, galera que tá em estúdio e tal, maioria. Eu até falei isso agora num vídeo meu no YouTube que eu botei hoje de manhã. Terceira parte do Só no Pijaminha série. Ué. A gente vai ficando velho. Aí que que acontece? Muitos amigos que fazem assim, pô, cara. Eu chego em casa do trabalho não tem mais saco para ligar o computador. Cara, eu chego do trabalho para fazer projeto pessoal é muito difícil. O que, que eu acho na minha visão, Renato? Que está acontecendo uma coisa que é muito fácil. É aquela criança, aquele adolescente que te trouxe até querer fazer essa profissão, que te fez ter essa profissão, de escolher essa profissão. Aquele início que é de onde você veio está a mais de não sei quantos metros enterrado lá para trás, debaixo de camadas e camadas e camadas de incertezas, dúvidas, necessidades do mercado. Eu vi que o Gu travou um pouquinho aqui, não sei se eu estou travando também para a galera. Pergunta aí, o que, é que seu rostinho travou um pouco? Assim? Meu Pelo rosto menos travou? O vídeo, não tá. só voz, não, ele, ele trava e destrava, ele fica assim, não ah. sei se se a galera também tá gente tá, tá rolando para vocês porque eu tô te ouvindo bem e para mim não parece travar ah então beleza então é muito fácil desanimar dos estudos é muito fácil a gente é. perder o porquê que eu tô fazendo tudo isso porque o que te levou a fazer aquilo já foi já foi ficando para trás já foi mudando e você não percebeu ah, cara, eu amo Thundercats, eu amo arte. Pô, tem um negócio chamado modelagem 3D, jogos. Aí você vai. Quando você chega ali. Não, você tem que ser especialista. Aí você já corta um monte de coisa que você gostaria de fazer pra fazer uma. Uhum. Aí diz assim: não, mas vai começar 3D no curso do Rafa. Tá, eu queria fazer uns monstros, umas coisas. Não, faz todos os cursos dele. Depois daí você vai fazer um monstro. Pode Exato. ser. Funciona. Agora, se você. Não sentiu que. Tá, por que eu que tô fazendo isso? Droga. Só porque disseram que eu tenho que fazer dois anos desse curso só para depois eu estar apto para fazer um monstro. Porque se eu não souber anatomia, não farei um bom monstro. Se você não Sim. souber anatomia, também não vai fazer uma anatomia. Você vai ter que aprender anatomia para fazer anatomia humana. Então, para fazer monstro, vai fazendo ele, vai ficando ruim, e você vai aprendendo o que tem que fazer para ele ficar bom. Sim. Agora, se você disser assim. Eu quero que o meu primeiro monstro seja muito bom. Eu nunca quero fazer um monstro ruim. Então, quer saber? Primeiro eu vou estudar tudo de anatomia, eu vou ficar bom na arte. Que aí eu já aprendi tudo. Só porque eu não. Que aí quando eu for pro monstro eu já tô meio preparado. Só que aí eu peguei um monte de aluno que só faz realista, realista. Quando vai pro monstro tá aquela coisa muito pessoa. Aí puxa um pouquinho o dentinho e bota um chifrinho e vai. Não, cara, ousa, bota mas... queixão, bota uma orelhona gigante, um cara com cinco pernas. Ai, tá preso, então calma aí uhum. você precisa ver ah não, o curso que eu quero, que eu tô fazendo desse cara, é esse mesmo que eu quero só que ele me propôs um rosto ali e tal né? não, não faz aquele ah, eu sempre quis fazer o He-Man, faça tipo uma versão do he no seu exercício de voz aquilo que te levou a querer estudar aquela coisa ah, eu quero estudar na Academy, por exemplo, com o Rafa. E eu quero fazer, sim, uns caras, assim, umas anatomias, beleza, mas de quê? De que tipo? Como? Então vai ouvir o meu vídeo, mas já faz convertendo para o teu exercício. Se você esquecer o que te levou a querer fazer arte, com o passar dos anos, porque a pergunta foi, como é que consegue, consegue se manter focado e com vontade de estudar com o passar dos anos. Da, da, me deixou claro que eu sou velho. Porque foi o passar desses longos anos que você, porra... Depois de... É. Então... Porque eu tô o tempo inteiro dando voz àquilo que eu amo. Eu tenho que ficar ali, ó, constantemente renovando aquilo. Senão aquilo morre. Você vê, hoje eu botei o, o terceiro vídeo da série Só no Pijaminha ali fazendo coisas que eu amo fazer, e eu deixei claro no vídeo, eu falei, isso. Rafa alguém vai pedir para você fazer isso no trabalho? não, não vão dessa forma, pegar uma caixa sair fazendo uma pessoa? não produtividade, pipeline, deadline meu cabelo line eu até brinquei posear, mais rápido, já tomou base mesh base mesh da empresa posear, ó, teve um cara aqui que até antes dele sair, ele já mexeu um pouco continua Enquanto você está fazendo o rosto, dá cabelo para alguém. Para não esperar o rosto acabar para alguém fazer cabelo. Então já tem outro fazendo cabelo enquanto o outro está fazendo a base. É produção, e vai... né? Isso. <laughs> e aquilo vai avassar é mente para frente. Legal, eu preciso de uma profissão, eu preciso ter uma função na sociedade, participar de projetos. Quando você é uma pecinha numa engrenagem, você diz, pô, eu participei de um grande projeto que só funciona quando tem muitas peças mesmo para uma engrenagem. É assim que tem que ser. É um projeto de 100, 200, 500 pessoas. Então, você participou disso, você ganha seu salário. Mas não é isso que me mantém empolgado. O que me mantém empolgado é eu estudar possibilidades para botar os meus pensamentos. Então, você vai perguntar, por que, é que você gastou tanto tempo e até um pouco de dinheiro para começar a fazer esses estudos? Estou fazendo um monte agora. Por quê? As empresas estão pedindo... Elas pedem isso antes como concept para depois cobrar o modelo? Não, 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 não. Ah, mas tu vai botar isso no museu e eles vão te pagar uma grana muito alta para você vender isso para o museu? Não, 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 não. Então por que, que eu estou fazendo? Porque eu mantenho vivo o meu amor pela arte. Eu vejo essas coisas e falo, que lindo! Mas o mercado nunca vai pedir. A necessidade Nossa. não pede essas coisas. É... Não tem nada a ver. Então. Meus sketchbook estão lotados de desenho com lápis, desenho com caneta, desenho com aquarela, É um atrás do outro. Aqui, ó, Acabou de chegar o meu guachezinho novo. Chegou hoje. Isso aqui é uma cartela guache em gel. Nossa. Tal então cheiro é bom. Por que isso? Ah, Rafa, eu tenho que comprar tudo isso? Não. Você vai ganhar dinheiro, você vai entrando no mercado. Aí você pode investir numa coisinha. Estou é. Essa coisinha. É devagar, né? Um passo de cada vez, né? Isso. Eu tô velho, então já deu um tempo aí. Mas, é... Pintei o cabelo. Tu vê que não tem um branco. É, passei, joguei shampoo tonalizante. Dei mole, não. Eu tô, eu tô, eu tô. Já tô mais... Joguei. Mais, mais zoado. Joguei, pô. Tem direito. E aí, o <laughs> que que... <risos> e aí, que que acontece? Joguei mesmo. O que que acontece? O mais importante é você entender que a sua paixão pela arte, ela é cultivada por você e para você. Você vai usar esse conhecimento no teu trabalho, vai, uhum. mas picadinho e em parte, nunca inteiro, né? Sim. Essas estatuetas, a maioria aí são cinco, seis, sete para uma. É um cara fazendo a base, o outro já está fazendo uma outra peça, que a base você está fazendo, mas tem um cara que está fazendo uma parte de um robô que vai estar tá na base. Então, ó, bota um quadrado, dá um espaço, que eu vou meter um, um braço de um robô aí. Aí tu vai. Depois te dá uma cabeça para você fazer. Fala, ó, já tem uma a base de cabeça aqui, um base mexe com cabelo, vai criando a cabeça ali. E o outro cara está fazendo a armadura, e vai, tu, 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 tu. ó. Mas o ator aqui, a gente tem esse programinha que os programas já tiram um scanner de foto, se precisar. Sim. Já, já dá uma base então pega essa base limpa e joga nesse base mesh e vamos embora tudo tudo aquilo vai avassaladoramente para frente porque mercado deadline pipeline produtividade são quase as frases de ordem aí do mundo real isso não me mantém feliz é, com a minha é, mantém feliz assim a minha profissão eu ganho meu dinheiro sim eu digo, não me mantém feliz como artista. O que me mantém feliz, qualquer um, tá? O que mantém qualquer um como artista feliz é o trabalho pessoal. Gilberto Magno tá fazendo lá um jogo gigante sozinho. Por quê? Ah, um dia ele pode até ganhar dinheiro com aquilo diretamente? Pode, é. mas se ele já estiver visualizando, não, estou fazendo isso aqui para ganhar um dinheiro. Ele não ia estar tá cinco anos fazendo isso, sabe-se lá quanto tempo vai ficar. Porque quando a necessidade é o dinheiro, pô, dinheiro para daqui a 10 anos, você não caminha, você já para. Aquilo é porque ele ama. Ele falou para mim uma vez, o, o Magno falou, Rafa, quando a gente tá ali na caverna, fazendo as suas próprias coisas, na sua caverna ali, cara, ali é que eu me encontro. Então, se eu não parar de fazer isso, a arte também morre dentro de mim. Você desanima, você perde o foco, você fica, tá, eu quero fazer isso aqui, mas. Animado, vou modelar o quê? Tá? Vou estudar hoje, mas vou estudar o quê? Ó, já se perdeu completamente do motivo que te colocou ali. Sabe, Gu? Tu chega e fala assim: vou no mercado que eu tenho que comprar, vou fazer uma nova dieta. Aí você estuda, pá, pega uma dieta legal Sim. e vai pro mercado. Lá com, com um papelzinho bonitinho, tantos quilos de batata doce, tanto de não sei o quê, tanto de peito de frango. Chega no, no mercado, de repente. No caminho, alguém chama, conversa com você, ou acontecem coisas no caminho. Aí vamos supor que você chegue no mercado e dá amnésia. Você está no mercado de repente você para, olha assim, volta. O que eu estou fazendo aqui? Eu, hein? Do nada vim parar aqui. O que eu estou fazendo aqui? Aí você vai embora, sem levar nada. Porque você esqueceu o motivo que te levou aí no mercado. Você tem a necessidade, você teria que ir lá para comprar aquela coisa. E é fácil esquecer, não do mercado, mas é fácil esquecer por que, que você resolveu fazer isso. Ah, eu amo Naruto, eu amo não sei o que. É. Cara, eu vou tentar então pegar essa aula do Rafa e tentar converter num modelo desse tipo que eu quero, um mangá meio com aquelas massas louca que ele faz, não sei o que. Ou vou usar a observação que ele faz lá na Introdução de do Escutor, que ele usa para fazer um Alien. Beleza, eu vou fazer o Alien ali só de teste primeiro. Depois posso fazer um dinossaurozinho, ok? Ali todo mundo vai. Depois daí que a galera começa a ficar mais desanimado, porque vai ficando muito específico. Então, cara, ao invés é. de eu fazer o rosto que ele fez, eu vou fazer um rosto do Naruto, versão. o rosto da Kira, versão realista. Ou até meio cartunzinho, Mas usando o que ele falou: perceba os planos, perceba é. a forma, perceba não sei o quê. Eu vou no que eu amo. Porque na, na, nas empresas, ninguém vai mandar você fazer o que você quer. É. é a empresa que vai decidir. Ó, Precisamos que você modele uma caneta. Ah, mas eu adoro modelar cavalos. Deixa eu modelar cavalo? Não, mas a gente precisa de uma caneta, cara. Não de um cavalo. É. Exato. Então você só vai poder botar e fazer o que você quer no seu trabalho pessoal. Ali, eu acredito. Assim, não esqueça o motivo que te trouxe até aqui. É. Para, pensa, te nos dias, reveja desenhos que você via antigamente que te chamaram a atenção. Exato. Jogue jogos que você jogou no passado. Cara, esse jogo me conectou. Me dá vontade de ser um artista. Vai de novo, fico uns dias fazendo aquilo. Às vezes eu tiro uns cinco, seis dias sem fazer nada e fico só, né? Releio quadrinhos antigos. Estou relendo em cal do Moebius. Aí eu lembrei como tinha um monte de coisa que eu esqueci ou nunca soube, mesmo tendo lido. Lê li de novo, sei: Caramba, eu li isso alguma vez? Eu não lembrava de ter isso na história. Oh, Sim. E vendo o mundo dele, aquelas coisas. Aí eu chego e fico com vontade de fazer o troço, porque eu estou o tempo inteiro voltando para o Akira que eu vi é. anos atrás, para o Senhor dos Anéis, para o para os desenhos do Paolo Serpieri. Quem for digitar Paolo Serpieri, cuidado, que são desenhos é, é, pornográficos, então cuidado antes de digitar. É desenho <laughs> para adulto. Não não, era... desenho. <laughs> não. não desenha. E vai aí. digitar, às vezes, com pessoas perto e já para ficar avisado. Então, eram, eram, porque na verdade não é de pornô, né? É de ficção científica, mas como rola ali visualmente, então cuidado antes de digitar. Então, eram artistas que eu seguia, e eu tô. Quando eu do nada modelei a Druna É aquilo desde do, os 18 anos, quando eu comecei a desenhar, ela ali, e me ferrando para tentar conseguir, porque eu não saía de jeito nenhum. E aí eu vou estudando em vários momentos da minha vida eu refaço ela, seja no desenho no 3D. Estou o tempo inteiro voltando. Botando minha paixão ali. Entendeu? Sim. É... Agora, Rafa, eu gosto muito de modelar, animar, eu gosto dos dois, fazer uns cartões, já dar movimento, dar pose, fazer o cartãozinho andando, o óculos sai com mais de sério, Que eu tenho que ser especialista. Só modelar ou só animar. Vão dizer tudo. É. Aí você tem alguns generalistas que são incríveis e que são extremamente importantes nas empresas. É. aí não, mas me disseram, aí você fica desanimado que você não pode uh. fazer o que você quer. Faz. Uh. Eventualmente você vai se destacar um pouco mais na modelagem ou, no, ou no, na animação, seja porque fez mais sentido naquele momento da tua vida quando você estudou ou o curso que você pegou, esclareceu melhor. E, e você vai ver que, num lado, você desponta um pouco mais. A galera vai te, te ver mais como aquilo ali do que com aquilo porque eles é. reconheceram que você é melhor nisso. Então, ah, fulano é animador, mudando, fulano é modelador. porque vê Mas não impede de você nos seus projetos pessoais, tá fazendo uhum. seu cartoon, botando ele Botar no um website, pezinho. botando ele para andar, fazendo as posezinhas. É. Exato. E o mercado te paga para modelar, mas você consegue fazer outras coisas. O Gilberto Magno está programando o jogo sozinho com Blueprint, mas é Blueprint mais a mentalidade é de programação. Ele tá modelando, ele tá animando, ele tá fazendo a inteligência artificial, programando o comportamento dos inimigos. Bota aí Gilberto Magno. O personagem dele andando na selva, do nada vem um orc, um troll, tem um que ali que é goblin, testando o goblin. O bicho vai pegando pedra, tacando nele, e ele tem que desviar, bater no bicho, tudo sozinho. Fotografia, câmera, luz, tudo ele. É claro, você não precisa já saber de tudo isso para entrar no mercado. Foi o que eu falei, aprenda uma coisa, você já entra. Mas se ele tivesse aprendido uma coisa de Berto Magno, até hoje estivesse fazendo só aquilo, talvez ele já tivesse desanimado. Mas ele vai buscando, buscando, buscando. Então ele está sempre... Aí ele falou para a gente lá no Utopia. Não teve a mentoria do Utopia? Estava eu, Bona e Magno com, com os alunos. Ele falou assim... Cara, impressionante. Aquilo que eu tinha com, com 14 anos, que eu pegava num quadro assim, de essas lousas, botava os bonecos presos ali e fazendo minhas histórias. Eu agora estou podendo fazer na Unreal. Unreal Engine. Né? Na, na Engine. Ou seja, é... ah lá, conectou lá com 14 anos. Se você desconectar, vai perder o sentido dos estudos. Vai. A cara tá fazendo um jogo do caramba, o motivo começou quando era uma criança, um adolescente. É. Você acha que o motivo começou com um pensamento muito adulto, profissional? Começou naquilo ali, no que fez ele pular lá o. <laughs> O muro da Globo para tentar arrumar um jeito de trabalhar lá. Entendeu? Foi aquilo ali. Então não podemos esquecer isso. É a dica que eu dou. Não sei se fez sentido, Renato. Desculpa se eu me alonguei. Não. Mas é isso aí. Mas fechar, faz... Já. Fa faz muito sentido, né? Você sempre tem que se conectar com o que te fez começar. Cu, uh, quando você começou com isso, o que, que você dizia? Eu quero fazer. Quero fazer meus filmes. Quero fazer meus filmes de animação. É, não importava se era com os bonecos da minha irmã, se era com umas câmeras vagabundas, sabe? Se ficava bom, se ficava ruim, eu só queria fazer aquilo. Não importava tem uma Outra resultado, coisa que você faz verdade, muito né? bem, além de arte 3D, tem uma coisa que você faz muito bem também, que muitos não sabem. O que, que é? Que você até fez pro Fausto, De Martins. Escrever, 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 Escrever o quê? Histórias, roteiros. O que, que você fez esses dias que ganhou prêmio até em Marte? Um curta-metragem chamado, estava na Alemanha <laughs> representando o nosso filminho. Por que, que você fez esse filme hoje? Porque eu amo fazer isso. E quando começou esse amor? Na infância. Lá na minha infância. Aí você pensa assim, não, mas é, esquece. Hoje eu sou só administração de administrador de escola, eu sou um administrador de empresa. E às vezes eu modelo uns negocinhos ali, sei lá, só para dizer que eu não que eu tô fora do negócio. Não, você não entrou nessa profissão para modelar um negocinho de vez em quando, nem para administrar a empresa. Você entrou para contar a história. É. E você é um dos grandes exemplos. Não é sou só, só eu, não, Renato. É esse aqui, ó. Ele só não é velho, mas ele é um dos grandes exemplos de alguém que tá ali. Ó. O tempo inteiro a gente faz live, eu com ele, live não. É bate-papo direto aqui sem estar no YouTube. Rafa, olha essa nova ferramenta. Rafa, tô estudando isso, e a gente aqui direto. Então, o que, que te move? É o mesmo desejo de contar a história da infância. Você é um cara que era uma, aquela criança é. que lia muito livro, Duna, lia os livros de literatura brasileira, Machado de Assis, é. sempre foi assim, é. muito de ler, apaixonado é. por histórias. Já era para estar tá parado com aquela cara assim, administrando escola, mó tempão, e de vez é. em quando pega assim pô, mas eu tô... é dar um peso na consciência pô, tomar um tempão sem fazer um... acho que vou fazer um modelinho aí, mas pra quê? Qual o objetivo? não ah. tem que fazer aqui o modelo, fica meio que girando o ah. modelo na viewport, não, tô estudando Rafa, novas formas aqui de renda igual você me mostra, cara, isso aqui vai encurtar o processo, a gente pode focar mais na animação aí tu fica lá estudando porque você fez o um NAPO tá fazendo outras histórias e faz um monte de coisa na produtora de vocês, e tá, ah. isso é só o começo tem um monte de coisa aí que você tá engatilhado para fazer. A necessidade de contar histórias. É. Isso veio de lá. Lá de trás. Se não, meu amigo. É. Muito dono de curso é artista, que hoje é só administrador, o cara nem mexe mais com é. isso. Eu, eu, eu acredito num bagulho muito. Pode parecer meio maluco pro pessoal que tá vendo. Mas eu acho que você tem que sonhar muito. Tipo, é importante sonhar. Tipo, e se conectar com esse rolê. Porque tem uma parada que, que eu acho que é o caminho da arte. Ele é muito difícil. Tipo, ele é muito difícil. Eu acho que, tipo, mano, eu acho que se eu tivesse escolhido ser médico, teria sido mais fácil. <laughs> porque, e não é pela dificuldade da profissão. É porque se você faz arte, quer dizer que você ama essa porra. Ninguém te obrigou. Seu pai não me falou, meu filho, você vai ser ilustrador, filha da puta. Sabe? Quer dizer que a gente tem esse negócio ali, lá da infância uma carga toda que a gente traz junto com a gente tipo de eu quero fazer isso eu amo esse rolê então quer dizer que a gente se importa acho que tipo sei lá cinema é o primeiro amor da minha vida sabe tipo falar primeira pessoa que o primeiro bagulho que eu amei é, é a arte sabe e eu me importo muito com isso e daí tipo tu sonha se manter sonhando é muito importante porque eu acho que o fato de você sonhar, de você perfeito. ser curioso, de você querer é, querer querer descobrir as coisas e continuar sonhando com o que você vai fazer amanhã, isso te dá persistência. Que perfeito. é o que você precisa para continuar seguindo. E em perfeito. arte você precisa de muita persistência. eu acho que é o sonhar que te dá essa persistência para continuar andando, sabe? Sim, perfeito. Conhece o daydreaming, que é quando você também sonha acordado, quando você tá parado Sei. assim, você começa a imaginar um monte de coisa no futuro. E também é. na hora de dormir, é, eu faço isso direto. É. É, é menos de, será que eu vou ficar bom? Não, eu fico sonhando que vou ficar bom. É. Imaginando assim, eu fazendo umas paradas. Não paro de sonhar com isso. Porque o sonho, ele te dá, e te mantém é. na direção, no objetivo, entender o que, que você está fazendo ali. Tem então, uma coisa, Gu, para fechar aqui. É, ontem, por exemplo, até mandei a mensagem para tu: falei, cara, tá um caos aqui, do nada o Vimeo cortou e cortou anteontem à noite. Eu não vi. De novo, Sim. dizendo que tem muita gente acessando o meu curso, e agora essas empresas todas lá de fora reduziram muito a banda. Mudou alguma coisa na internet deles lá? Acho que eles têm que pagar mais. Então, Vimeo, essa galera tá reduzindo a banda. Sim. Aí bloqueou. Aí eu entrei assim no Instagram, eu vi assim, 75 mensagens privadas. Aí eu... Rafa, Rafa, travou, travou, não tô vendo, não tô vendo. Não, não. Aí eu entrei no Face, tinha um monte. Aí eu fui no grupo, tinha um monte de gente, travou aí, meu, tra travou aqui. Aí o outro meu também travou aqui. Mensagem privada no Face. Aí eu falei, Ju, como é que tá aí de e-mail? E-mail pra caramba, um monte de gente falando. E-mails em de gente muito educada, dizendo. ó, Travou aqui, Rafa? Aconteceu alguma coisinha? Pode ser o meu navegador? Não sei. Se puder dar uma olhada. Mais e-mails também do tipo, pô, me, é, me recomendaram o seu curso. Entrei. Eu pago. E é isso que eu pego? Uma tela preta? Filha da... Não. Ele tem, vamos dizer, razão uhum. de reclamar, mas o meu ponto aqui é o seguinte. É. Eu fiquei, eu fico na merda. Porque é. faço os vídeos com tanto amor de repente... É. Vi meu cortou. Pô, cara, são só 600 alunos. Que banda é essa que eu tô estourando? Não é possível. Sim. E não dá para um aluno dar matrícula para outros, não, porque se um entrar lá, corta o outro ali. Não dá pra eles Sim. verem ao mesmo tempo. Então, não é possível. Aí o Gumi chamou a atenção que meus vídeos também podem não ter um bom codec e eles já estão meio grandes. Não é, assim, não é de tempo, 50 minutos, não. É do tamanho mega. Ah. Vou recom impactar tudo aqui sem mexer num pixel de qualidade, não se preocupe, mas aí eu negociei com eles lá para eles me darem mais tempo para eu poder resolver isso, acabou o dia que eu fico na tensão, cara, e mandando mensagem para galera, pô, desculpa pessoal, e, é. e aí você, pô, o cara acabou de entrar, quando entra tela preta, né? Pô, dá uma broxada, assim, no bom dá, no mau sentido. Dá, mesmo. dá, dá, dá. Cara, o custo do Rafa conseguia. Quando você entra, não tá rodando, não tá rodando. Aí quando você ah. vai no grupo, tá todo mundo, é, não tá rodando. Aí ah, eu fico mal com isso. Terminou o dia, tava com dor de cabeça, Já quer dizer, não tava mais, que eu tinha tomado remédio. Mas foi um dia de. O maior cansaço é o mental, é da tensão ali. São, tá. é e eu mandando mensagem para ele e o Vimeo não respondia, aí o Russo respondeu dizendo, oi Rafa, eu não estou mais cuidando da sua conta redireciono para a Júlia ah, putz. quando eu vi a resposta dele eu vou, beleza Ah, mandou para a Júlia, sei lá quem é a Júlia aí a Júlia foi, deu um tempo Fernando que está em cópia vai conversar com você eu, Ai! meu Deus aí no meio Pesoso. da tarde a Júlio falou assim mas enquanto isso eu já liberei de novo o Vimeo quando ela fez isso, chegou a dar um. Terminou o dia, eu tava triste. Ah, pode parecer exagero, mas sou assim. Não tava meio porra, que dia, mais um dia, merda. Aí eu, cara, na minha solidãozinha aqui, na minha merda, minha tristeza, que eu vou fazer um negocinho que eu amo. Porque, como eu tô triste, vou comer chocolate, que é bom. É tipo isso. Então, tô triste, vou modelar. Então, quando, eu quando você aprende a usar até a melancolia como impulso para fazer o que você ama, então, ah, vou modelar, mas o quê? O que, que o mercado pede? Como é que é a pipeline? Não, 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 sai de tudo. É tipo eu, como se o mundo servisse só para mim. Eu vou fazer de um jeito que pode ser útil, claro, como aprendizado para você é. modelar até de outras formas. Mas, Exato. diretamente falando, ninguém vai me pedir para fazer aquilo. Tirando raras exceções se for uma peça de decoração, ou assim. E aí, eu vou escolher o que eu quero fazer. E estava me sentindo até triste sozinho. Resolvi também falar na tela. Então, é. botei para gravar. só vou fazer uma série. Mas quem viu o vídeo viu que eu estava falando devagar, estava cabisbaixo. Mas o modelo não sofreu com isso. Aliás, ele ficou mais dramático. Quando eu vi, eu estava pesando assim o corpo. Eu botei até mais tristeza do que na referência. Sem ter percebido, depois que eu me toquei. Você vê como é que é, né? As Sim. coisas você nem percebe. Fiz ali o que eu amava. Que é num dia ruim. É. Cara, vou me fechar aqui, fecho tudo aqui, é. pego um chocolatinho quente aqui e vou fazer o que eu amo. Esquecer é. o mundo e fazer o que eu amo. Então, até quando o dia é ruim, eu, às vezes, não sei se foi uma mas, coisa mais séria, né? Mas aí tá uma, uma parada que você falou que eu acho que é vital. Vital, vital. Para quem tá. Ó calma aí você se importa tanto com o que vocês fazem que se uma pessoa reclama de algo vocês são capazes de ligar para pessoa e conversar com a, conversar com ela por, a, por uma hora a Mariana, Mariana contando uma história minha dela <laughs> exato foi eu conversando com a Mariana exato é, Rafa você tava falando sobre fazer sobre fazer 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 e aí teve uma que ele falou assim Tô triste, Gabriel. Vou modelar. Não consigo fazer, fico pior. O bagulho tá aí. Fazer o quê? Saca? Porque fazer é o ato de. Tipo, sei lá, eu vou andar. Eu estou andando. Não importa como eu tô andando, se eu ando que nem o Zen Bolt, se eu ando que nem. Tipo, meio desconjuntado, não importa como. É fazer. Sabe? Tipo, eu acho que uma parada que para mim assim pensando tipo lá em mim lá criança eu sofria muito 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 bullying assim eu fazia filme por isso sabe que era um jeito meio de eu fugir das coisas e eu fazia não interessava se eu era bom tal eu fazia porque me fazia me sentir bem naquele momento e eu não estava muito ligado com o resultado daquilo se o resultado daquilo ia ser bonito se ia ser feio era sobre o ato de estar tá ali curtindo aquele rolê e fazendo aquela parada Sabe? Não era sobre o resultado em si. E eu acho que muita gente tipo, se frustra nesse processo porque tá muito focado no resultado de fazer, que é no fim. E não do processo de fazer. Sabe? Ah, eu quero chegar em tal lugar. Quero chegar na Blizzard, supomos, vai? O sonho mais comum. Cara, isso é o conjunto de várias ações que você toma ao longo de todos os dias. Sabe? Tipo, eu acordar e esculpir mais um dia e mais outro. Mas outro de você curtir todos os dias isso que você tá fazendo. Sabe? Tipo, de você olhar e falar assim: caraca, eu evoluí hoje. Que maneiro. Não é tipo, caralho, não evoluí o que eu precisava pra chegar na Blizzard. Nossa, olha que massa, eu curti muito hoje esculpir. Eu fiquei fazendo rolê, eu me senti bem fazendo isso, independente do resultado. Então eu acho que é muito sobre isso, assim. É muito sobre Sim. curtir um momento, assim, sabe? Tipo, cara, sentar, abrir os brushes, esculpir uns bagulho, te faz bem, mano se apega a isso, assim, se, se apega a essa sensação, e às vezes, cê, às vezes isso vai te ajudar, tipo, numa depressão da vida, sabe, às vezes isso vai te ajudar a sair de uma situação má, sabe, tipo, que, ruim, o, o, a arte, ela também pode salvar, sabe, ela também pode, ela não precisa ser seu inimigo, e eu vejo hoje que a gente vive uma geração que tem como, ama a arte, mas ao mesmo tempo a arte destrói todos eles, sabe... Sim. Tipo, porque a arte é o inimigo? Porque eu não sou o artista que eu vejo no Artstation ou eu não sou o Rafa Souza que estuda há 20 anos já, sabe? Mas, cara, você tem o seu caminho, o seu trajeto, a sua caminhada que você tem que se orgulhar dele, assim, sabe? Então, eu acho muito importante Sim. fazer Perfeito. assim, fazer sem ligar pro resultado, fazer porque você Perfeito. gosta de fazer, fazer porque te faz bem, sabe? Isso, Com eu um lembro disso. Ah, é. Eu lembro muito da minha avó, falecida já. Minha avó era tipo a maga do crochê, assim. Ela gostava muito de crochê e de ler, assim, sabe? Muito mesmo. E minha avó, ela, tipo, Rafa, era um bagulho muito insano, porque ela fazia, tipo, bagulho 14 horas por dia, sem olhar, assim, sabe? Ela fumava, tinha um cigarro de um lado, ela fumando e fazia os crochês muito insano, assim. Fazia a blusa, fazia um tapete, fazia um cobertor, fazia qualquer coisa que eu queria, mas ela tava lá fazendo. Aí você perguntava, eu perguntava, lembro que eu perguntava: ah, "Vó, por que que você faz? Por que que tu faz tanto crochê, vó?" Ela foi: "É porque me acalma, filho." <laughs> Sabe? Não era ligado é. ao processo. Tanto chegava alguém que falava assim: "Você quer uma camisa? Eu faço. Você quer isso daqui, uma blusa? Eu faço." Ela só fazia porque ela curtia, porque fazia bem para ela. Ó, aqui tem a a Marina falou que é mais gente fofo. O Marco Antônio aqui contribuiu bastante, agradeceu. Aí, olha o que, que o Rafael Oeste escreveu. O ah, que você está dizendo aí? Ó. A síndrome da obra-prima pega um monte de gente. É. Né? Eu tenho que. Um estudinho tem que ser uma grande obra-prima. É. Tem que ser algo incrível. Tem que ser algo magistral. Entendeu? Uma coisa assim muito. E não, cara. Vai fazendo, cara. Eu quero fazer esse personagemzinho que foi é da minha infância ou disso, daquilo que eu amo. Vai fazendo. Ah, não ficou bom como fulano. Problema, mas caraca, eu consegui fazer uma coisa que eu gosto. E ela vai eventualmente ficar boa. Não tem como. Com o tempo vai. Aí o Theo também falou que está sempre satisfeito com os resultados dele. Então, tá focando no resultado e não no prazer de fazer. Resultado ele vai vir com o tempo. O prazer, se a gente aprender a ter cedo. Melhor. Aí tem um rapaz aqui, ó, oh, Ray971, não sei se é espanhol, ele mm. escreveu aqui, posso ler? Rafa, I have a... deixa eu ver aqui que tá mudando, subindo, peraí que eu perdi. I have a pro problem. Que... Uh, Rafa, I have a question. I have problems when I start a project but never finish. I feel sad and depressed when this happens. How to stop this problem? So if I were you I would try to create a small projects that you can actually you know start and finish in just a couple of days then you uh you can uh, after you start to you you know finish your projects well and then you can actually start to try something a little bit bigger that's what I think Cara, o cara falar muito inglês. speak very, esse daí fez? Não, não. Esse daí fez esse, esse, esse. Cultura, cultura inglesa. What, do, no, <laughs> what <laughs> do you think, Go? Eu, eu, I think? I, I think that is the same. I think that you should start with small projects, because usually, if you, if you create a big project, that will be almost impossible. to finish you will have to learn a lot of new stuff and also i will have to i would encourage you to try to define small projects but with skills that you have yeah so that you can finish and you don't have to learn a bunch of new stuff for this yeah sometimes you want to create a you know you know a viking and then you start to you know put a lot of uh, accessories and Weapons, or just create a, a head of a Viking, yeah. just as a head with a nice hair or something like this. Just try to create a, a head or an axe or you know a sword, something like this, and finish your projects. Then I think you're gonna get faster as well. Because if you try some uh, projects that you're gonna take two or three months to to finish it, you have a lot of you know reasons to uh, give up. Yeah, in the middle of this, try to start and finish something small, good. Yeah, what is small? Not you know the whole elephant. You have a kind of expression of, famous face in Brazil is uh, if you wanna in this case we're gonna try to adapt if you wanna model a, an elephant try to model different parts first the paw then the head and at the end you're gonna create a big thing just a small thing I guess yep yeah. voltando pra português galera <laughs> é... Rafa, você estava falando de. A gente estava falando. Um moço perguntou sobre projetos, como fazer, é, como finalizar os projetos, e o Rafa estava falando que era importante fazer projetos pequenos, sabe? Diminuir o escopo do projeto para que ele consiga concluir as paradas que ele estava fazendo. Mas, Rafa, eu estava vendo um documentário, gente, que eu recomendo pra caralho, pra você. Me deu uma, um calor no coração esse documentário que eu assisti. Eu, eu acho que eu madruguei ontem por causa dessa porra. É, do Disney Plus. O nome do documentário é Light and Magic, que conta a história da galera que, que fez o, o que construiu a Industrial Light and Magic, a, a ILM conta hum, as, fica pás. mais na geração do, dos efeitos óticos, dos efeitos tradicionais. Tem Disney, sabe? E gente, hum. tem uma hora que tipo eles falam sobre a tem um cara que o cara foi diretor de arte do Star Wars, da, da trilogia nova 1, 2 e 3 e tal. E o Doug Chang, ele fala, tipo, que ele entrou na ILM só que ele achava que ele não tava no nível pra, tipo, fazer uma parada pra Star Wars e tal. Aí ele falou: é o seguinte, então eu vou me dar um desafio. Eu vou tentar fazer um projetinho e terminar um projetinho por semana. Que eu acho que de projeto pequeno em projeto pequeno, acho que talvez eu chegue lá, sabe? E daí o cara começou a mostrar um monte de pintura que ele fez ao longo do ano. Tipo, bagulho insano, assim, sabe? Insano, insano. Mas você vê... E o da hora desse documentário, eu acho é que, tipo, gente, essa galera se divertia para um caralho fazendo aquilo, sabe? Tipo, Sim. mas. E dá para ver muito isso no documentário. Mano, parecia a Disneylândia do D das artes o rolê, sabe? Parecia a Disneylândia, era, um... era diversão pura, e você via que o negócio nasceu a ILM, pô, a ILM mudou. Tudo, os caras criaram um 3D, a Pixar show de lá, tudo que a gente tem hoje nasceu desses maluco. E é porque muito de gente que ama muito o que faz, que curte muito o rolê. Tipo, você vê que o cara, o, o, o maluco fala lá, pô, pra entrar na ILM, você não tem que ter medo de aprender, você tem que amar um desafio, sabe? Então, tipo, é uns malucos que eles não estão caindo na dificuldade, não, eles pagam a dificuldade, e comem e caga depois, sabe? Tipo. Eles estão querendo estar tá na zona de desconforto a todo momento. Porque eles sabem Sim. que é desses lugares que vão nascer grandes coisas, sabe? Sim. Tipo, é muito foda. Muito, muito, Sim. muito foda. Você é, vê, por exemplo, o Making Off do Mortal Kombat, também, o do 1, um, né? Os caras também, pouca gente ali se divertindo. No Netflix tem também um documentário da criação de alguns desenhos importantes, como, por exemplo, do he -Man. Sim, eu vi isso. Eu os vi caras estão tudo vivos, eles eram é. jovens na época, hoje são os coroões de 60, 70. Os caras contando como foi, você vê o brilho no olho. É, a gente tem que se desconectar de algumas coisas para manter esse brilho no olho. Por exemplo, teve um rapaz aqui que escreveu: ele escreveu o seguinte, ó é, Rafa, não. Ah, ele disse que tá. Ele tava aqui. Quando comecei a modelar, eu ficava triste. Não, não é esse, não. Ah, aqui, Lucas Piola. Rafa, tô fazendo o dinossauro do seu curso. Tô na etapa do Surface Details, só que não tô curtindo o resultado. Já recomecei umas nove vezes. Isso está desanimando. O que você recomenda? Então, é... é o seu primeiro dinossauro. Se não ficar tão bom, tá tudo bem. Checa Sim. se você realmente está prestando atenção no vídeo e se forçando a fazer as coisas que estão ali. Você tá tendo não, eu, eu olhando né? bem para mim, eu sei que eu estou sem paciência, estou rabiscando de qualquer jeito, estou correndo, estou estressado. Não, vou bem devagarinho, hoje vai ser o dia só de blocar, não vou passar para a próxima fase, vai ser, vou ficar só mexendo naquilo, ouvindo uma musiquinha, indo de boa, vou devagar. Se ainda assim, já vai melhorar, se ainda assim não ficar tão bom, não tem problema, o primeiro dinossauro meu ficou terrível. Eu falo para as pessoas assim, não sai correndo e vai para a próxima fase, faz de novo, se não ficou bom, tenta, dá aquela espremida. Mas o contrário também é muito ruim. Aquela pessoa que faz 30, 50, 60 vezes e não sai do lugar, também não é bom. Vai para frente. Não, já fiz uma, fiz duas, dei o meu máximo, não tá tão bom. Não tem problema, vamos pro próximo. Sim. Já tá em foco de resultado, já tá pensando em, em, mundo, em mundo de empresa, essas coisas. Só que o resultado ele vem com os anos. Aí, Rafa, mas eu tô vendo os caras fazendo uns dinossauros e estão ficando muito bons. Então, é um monte de gente que fazia já 3D. E resolveu começar do zero nos meus cursos. Mas já tinha experiência. Entendeu? É... Não se preocupe. Não se compara. É... Resultado vem com o passar dos anos. Você afia o seu processo de trabalho e faça uma coisa que ame. Entendeu? Se divirta. Tô fazendo aqui o é. um dinossauro na beta, com a bocona aberta, fazer meio que um Cadillac jogar ali dentro se for necessário, não tem problema. É, mas tentar converter, porque o, o Gu falou uma coisa muito importante ali, que é a galera ama a arte, mas se sente, às vezes, muito mal e tal. Gu, aquilo que a gente mais ama pode ser o que a gente mais passa a odiar um dia. É, Exato. O que você mais ama um dia pode ser o seu maior motivo de frustração. Você tem que tomar cuidado, né? Sim, calma. Relacionamentos tóxicos. Relacionamentos. <laughs> Relacionamentos tóxicos. <laughs> Exatamente. Cuidado com o relacionamento tóxico com a arte. Sabe qual é, o, o, o Lucas é. Piola, o relacionamento tóxico? Quando a gente entra já dizendo assim para a arte: vambora, me dê glória, me dê glória, vambora, me dê glória, me dê recompensa, me dê um, um modelo que quando eu jogar no Instagram vão vir 55 mil likes e muita gente dizendo: quando eu crescer, quero ser igual a você. Aí é o ego. Aí não é arte. Isso, é muito pra si aquilo ali já tá é. cobrando, é um relacionamento. Você tá sendo tóxico com esse relacionamento. Porque a outra lá, que é a arte, ela mal te conhece. E tu já tá querendo coisa. embora, me dá, calma, vai conquistando aos pouquinhos. Tentou, vai devagar, desacelera. Se tá difícil, desacelera. Entendeu? Desacelera. Tenta fazer melhor. Não funcionou? Tá bom. Vamos de novo. Beleza, já fiz dois. Tá bom, também não vou ficar travado aqui. Eu vou pro próximo que eu, que eu sugiro fazer um de qualquer, que não seja igual ao meu. Aquilo ali já é uma aula que vai te dar outros conhecimentos que vão tampar alguns buracos que você não entendeu no dinossauro. Sim. E assim, você vai. Ah, mas o meu dinossauro não vai para o portfólio porque tá ruim. Esquece! Aquilo é o um trabalho de estudante. Que portfólio? Portfólio não é primeiro primeiroofólio, não. Pois foi uma coisa que você faz depois de quatro, cinco anos estudando. Isso aí é modelo para você gastar mesmo, entendeu? Então Desapega, né? Sim, é, é... cara. Com o que eu tentei foi isso que eu pude tirar da arte nesse modelo. Show. Vamos embora. Vou prestar mais atenção no vídeo, ver o que está que escapando e mais devagar. Sem cobrar que a arte me dê coisas. Não. Vou, vou dar amor. E se eu der amor um dia aquilo vai retornar é só isso cuidado com rela relacionamentos tóxicos adorei <risos> <risos> mas é mas é, é mas eu acho eu, eu acho que é isso gente teve muita gente falando aqui do Topia também que o eu vi o Vitor né Topia foi importante para eles mas Nossa, a gente a, a gente tem que se, sempre faz, fazer isso que o Rafa falou se reconectar com com aquilo que trouxe a gente até aqui assim sabe Lembrar o porquê que a gente começou a fazer o que a gente tá fazendo é sempre importante. E daí, quando você lembrar, você vai ver que é por um motivo muito mais simples que você imaginava. Sabe? É só porque te faz bem. Não é porque você precisa de likes, não é porque você precisa ser famoso, não é porque você precisa... É claro que a gente precisa de um trampo. Todo mundo precisa, né? Mas, originalmente, não é por isso. Sabe? É porque te faz bem. Eu vejo muito artista, como o passando por uma situação de tipo, muita gente muito boa que não consegue produzir mais em casa, que não consegue fazer porra nenhuma mais, sabe? Porque desenvolver um, não, não tá conectado com aquela sensação com aquele sentimento de antes, sabe? De por que, que você tá fazendo as coisas. Sim. Que era um sentimento lindo na, na juventude, aí começa a estudar, é come... pronto, aí é começa mercado, não sei o que, pipeline, nível, nível dos caras é maior, comparação, não. É preciso de um naquele nível para entrar no mercado e é, aí, aí vai estragando tudo então a gente tem é. a gente sabe que tem que se preocupar com o mercado mas não deixar que ele te estrague sim é, o rapaz aqui ó escreveu por exemplo é, Rafa Gabriel Brito Rafa a arte tradicional também pode ajudar muito para um artista 3D tanto da escultura quanto o que desenha então eu eu acredito que todo tipo de arte que você faça é, faz você abordar aquela sensação por ângulos diferentes. Sim. Fazer uma forma no 3 D é uma coisa, fazer um papel no lápis é outra. Tá remetendo a mesma, vamos dizer, a forma, a anatomia, mas é um outro ângulo de visão. É um outro método para chegar naquele ponto. Você quer ver uma coisa? Gu? Eu estava desenhando ali no meu caderninho uhum. um, com folha preta. Então, com desenhando com folha preta você vai botar, você criado, vai né? fazer uma coisa que você nunca fez, que é só botar a luz. Antes a gente uhum. pega um papel, a gente só vai botando sombra, né? Dessa vez, não, a sombra já existe. Eu só vou salpicar uns pontos de luz para tentar fazer o desenho sair. E vai um papel bem grosso que não dá para dar detalhes. Deixa eu ver se eu acho aqui. Eu fiz uns, uns africanos, assim, jovens, né? Numa tribo, deixa eu pegar aqui, ó. Tá aqui pertinho. Cadê? Ui. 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 Eita, porra! Acontece. Caíram dois livrinhos. Olha a barriguinha do cidadão. Mostrando as partes. <laughs> Gostoso. Isso aí. Mostra, a galera vai surtar. Não é isso, já? Só faltava não ser esse papel, essa porra. Não, nada demais, não. É sem detalhe nenhum. É, são só uns... Que Nada só demais. isso aqui me deu um nó na cabeça porque eu estou colocando ali algumas luzes para chegar na forma ao invés de eu ir aplicando é automático, você vai assim contornar e fazer a sombra aí não, tem que botar a, fui fazendo vários tem que botar a, a luz ó. botar a luz para chegar onde quer Nada, é, é o teu cérebro que quer que botar uma sombra e você fica bem, sem saber o que fazer, entendeu? O Ivan falou assim: queria fazer algo assim, nada demais. Caraca, deixa eu ficar até tenso aqui preocupado. Não, não quebrou nada, não. Não quebrou não, nada. Uma, dá uma olhada aí. Só dá dois uma olhada, livrinhos olhada, que olhada, ele não caiu olhada. no, ele não ele caiu no potinho de beber água. Ele caiu no potinho de beber água, e o potinho de beber água voou e foi só isso. Mas tá tudo bom. Mas, gente... então, eu acho isso interessante agora, não é obrigatório, sabe por quê? Fala assim: "Ah, não, mas para você ser bom na modelagem, tem que desenhar. Tem que fazer o que ama, tem sentido. Você pode até se dar essa oportunidade com carinho, mas tentou ali, tá, cara, eu não tô sentindo por que, que eu tô fazendo isso aqui. Para, é. talvez no futuro você volte com mais maturidade. É. Vou mas perder tempo que que isso é um não, pro... então eu vou no, direto no 3D. Eu acho que é um processo, né, Rafa, não tem um jeito só de você fazer uma coisa. Eu sinto que, tipo, eu tenho uma sensação, pelo menos para mim assim, que se você foi do 3D e você ficou no 3D primeiro, eventualmente em algum momento, se você tiver a gana de estudar, de aprender, você vai sentir a necessidade, beleza? Agora eu tô sentindo que o, 3D, o 2D vai me ajudar em alguma coisa e eu preciso estudar essa porra, sabe? Tipo, se você Sim. não estudar no começo, então não existe na hora certa, é. na, na hora certa. Entendeu? Na hora certa você vai e a hora certa é aquela que você vê que está fazendo sentido. Falo, Pô, ficar desenhando isso, me disseram que é importante. O colega meu disse que começou a desenhar, o modelo 3D dele começou a ficar bom. Estou mas... tentando fazer isso aqui não está legal. Ué. É. Então, o tempo que você deveria estar tá desenhando ali, continua modelando. Agora, por exemplo, eu amo. Eu amo desenhar. Sim. só eu não amasse, ia ficar só na modelagem. Exato, Cícero Dávila só escutou e vai ver o nível. É bizarro. O Grassetti é. também não é desenhista, né? cabuloso. Né? É. Ele não é desenhista profissional. Não vi, entendeu? Então, vai fazer o que você, o que, aquilo que o Gu falou, que você ama, o que te dá sentido. faz assim, cara, é para isso que eu tô fazendo aí. Um dia te dá vontade de cara, é? começando a sentir uma vontade de desenhar. tô vendo os negócios, tu já tá na, já tá, já tá trabalhando, já tem seu dinheiro. Pô, cara, eu vou fazer um cursinho para ver. Lá, qual né? Aí tu vai sentir que tu tá aberto para aquilo. Exato. Aí vai falar, pô, podia ter desenhado, pô, é bom demais, podia, pô, podia ter aprendido, devia ter feito isso anos antes. Não, anos antes você não estava aberto para aquilo. Exato. Então tem que respeitar. Eu penso isso, entendeu? A gente tem que respeitar o pouco a gente também. A gente só se cobra, se destrói, entendeu? Esquece isso. Caralho, Rafa. A gente sempre fala. Eu sempre, quando falo com o Rafa, ele fala: não, vamos fazer uma live de uma hora, uma hora e meia. Era uma hora é, e meia, uma hora é, e meia. É sempre três horas. Eu falo isso só pra enganar a gente, assim. Ah, a gente não consegue. É. Rafa. Vai enganar a gente. Fala Rafa, aí. Pra encerrar, última mensagem. Assina Rafa Souza <laughs> Academy. Obrigado, vai, querido. Vai obrigado. lá no Rafa Souza Academy. Galera. Essa foi a penúltima mensagem. A última mensagem é que vai ter: que dia que vai ter a quarentena de Blender? Gratuita. Gratuita. Dia, na semana, dia 15, gente. Se inscreve que o link tá aqui na descrição. Tal, Tá tudo aqui. Se você quiser aprender Blender de graça, tal, vai, vão ser quatro dias de, de aula. Sabe? Umas quatro horas por dia. Você vai poder tirar dúvida. Sabe? A galera do curso vai estar tá lá para ajudar também. Aparece lá. Aprende Blender. Eu que vale vou, a pena. Eu vou assistir. E, e no 3D da Revo tem todo aquele projeto que o Ivan colocou lá que tem os cogumelos. É, é. Ó, bagulho Seis horas de aula ali, tipo, para fazer um render de... Vou fazer também. Maravilhoso. Vou fazer aquele, aquele exercício. Eu vou fazendo tudo. Ih, Façam que vai valer muito a pena. Se você quiser aprender ZBrush... Já sabe, né? Rafa Souza Academy. É isso, Rafa. Imagina, obrigado. Obrigado. obrigado por estar com a gente sempre te amo, Rafa, parceiraço, tipo, de tudo. Imagina, muito bom. As lives com o Rafa sempre são míticas. A gente sempre sai inspiradíssimo para fazer as paradas das lives com eles. Tenho maior sorte de ter você como amigo aí, de ter você hum, como parceiro poxa. junto com a gente. É isso, gente. Obrigado por todos vocês estarem aqui. Se vocês não seguem o Rafa nas redes sociais dele, vão lá. Sigam, porque agora o Rafa tá postando e eu não posto nunca. Então não precisa me seguir. Não, porque eu só mostro minhas coisas pro Rafa, pra pouca gente. É... E é isso, gente. Até a próxima live e logo, logo vem coisas aí com o Rafa Souza, viu? Gente, beijo grande. Gu. Obrigado aí por sempre me chamar. Vocês que são queridos, maravilhosos. Foi, foi muito importante na minha vida conhecer vocês. É, obrigado, estamos sempre juntos aí. Queria também agradecer demais a todos vocês por estarem aqui ouvindo a gente bater esse papo. Obrigado aí por toda a contribuição. E teve um rapaz aqui que pediu para eu falar: Clip Curve, Ivan. Clip curve. Ele adora. Rafa, teve uma coisa aqui que agora me deu um estalo. Epa! Olha isso aqui. Inside com Rafa, pode rolar ou sonho distante? Tá na hora, é. hein? O último foi online aí. Tá na hora, Porque hein? Por tá... não? Tá na hora, hein? Tá na hora, hein? É só facinho, sabe que é só chamar. Gente, quem quer inside com Rafa aí? Quem quer inside com Rafa? Dá um grito aí. Aí o pessoal que tá pedindo a SMR do Rafa. O último foi forma, energia e força, né? Exato, exato. Esse, esse rolar Onde eu vou fiz pegar... com a anatomia masculina. Depois a gente ia fazer um igual com a feminina. É, isso, isso, isso. Vamos fazer um feminino agora? Pode ter agora? Inside One Dynamesh. Pode, vamos. Ó, oh, a galera já tá falando ali. Nossa, do nada explodiu o tipo... chat. 200 pessoas. Caralho, eu vi uma mensagem apareceu 90 atualização, Tá bom, já deu para entender que todo mundo quer esse Inside. Ok. Ó, oh, o Alan, ele falou assim, eu não sei o que é Inside, mas parece Com bom. Que provavelmente. O que, que é Inside, Rafa? Conta Ah, Inside é um curso da Revo. Ele é intensivo, por isso o nome, dentro, Inside. dentro. Porque é, quando nasceu, a gente ficava sete dias seguidos de aula. Aula de manhã, quando chega meio-dia, almoça, volta do almoço e vai até dez da noite. Os alunos fazendo e o professor ali só ajudando. É. Todo santo dia. Depois, quando ele passou a ser online, ele teve a possibilidade de, às vezes, não ser sete dias seguidos. Até para que as pessoas possam descansar uns quatro, cinco dias, no meio disso, e até adiantar alguns estudos. Mas por que que é Inside? No final do Inside, eu sempre falo, viu? Por que que o nome é Inside? Aí a galera fala, ah, agora eu entendi a profundidade disso. Mas falando sem profundidade, de um jeito simples, você vai ter aula de manhã online, almoça todo mundo depois, quando volta do almoço, tá todo mundo, se for online, né? Sim. Se for presencial, está presencial. Se for online, tá todo mundo no Zoom, por exemplo, professor que deu aula, mais os alunos. O dia inteiro a galera modelando, fazendo os exercícios que, que tem que fazer, e o professor ali indo um em um e remodelando, dizendo: ah, Eu faria assim, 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 assim. A tipo, até às 10 da noite, nove da noite, todo dia. Sete dias seguidos, com algum tema. E aí o insight ele pode ter nove dias, cinco dias, dependendo da adaptação, né? Já teve insights um pouquinho mais curtos. É... E às vezes acho que até um pouquinho mais longos. Sim. E o Insight, sendo online, ele trouxe duas coisas importantes, que é a possibilidade dos vídeos da, das aulas ficam gravados para o aluno assistir depois com calma, porque é muita informação. Sim. E também o fato de você não precisar gastar com a, a viagem. Viagem, é. Se você não mora em Curitiba, se você inclusive nem está no Brasil, você já conseguiria hoje fazer um Insight se for online. Exato. Que é o melhor curso que existe na face da terra, quando é com o Rafa Souza. Ah. Sai da Revolution com qualquer um vale a pena. Vale, mas com o Rafa é o melhor, sempre. Não, não. não. Ah. Todo mundo faz. Os oh. alunos é que agitam a coisa. Mas é isso, gente. Rafa... Vamos dormir. Está, um can... Está cansado. Estou cansado. Eu não tô cansado, na verdade. Eu vou esculpir fiquei... ainda, hoje Eu fiquei, fiquei estimulado. Vou... Vou <laughs> eu vou esculpir um ainda. É. Me deu vontade de fazer uns modelinhos aqui. <laughs> Acho que hoje eu vou jantar, fazer um rabisquinho deitado na cama e depois eu. Ou, ler, ou terminar de ler meu quadrinho em cal. É. Eu tô lendo pela segunda vez. Bom, eu, vou... eu vou ler meu livrinho. Que eu... Estou louco toda noite essa semana. Isso aqui é. recomendo. Muito bom. Achei esse livro, ele fala muito de composição. Muito, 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 muito. Pra caramba. É bem Foi bom. Foi aquele que você me indicou ontem, que eu já comprei e já chegou. A, aquele lá é o Frame de Ink. Gostou? Ah, sim. ah muito bom. Nossa. A brutal, né? Frame de Ink é. Meu Deus, aquele lá é de chorar. Muito bom. Feito. Muito bom feito meus amigos beijo Estamos gente todos juntos. se vemos numa próxima live terça-feira tem live de novo aí no canal se inscreva no canal se inscreva no canal do Rafa lá para ver ele de pijama esculpindo no One Day na mesh agora hoje de manhã entrou para mim wander na mesh eu fiquei trabalhando e vendo muito bom o Rafa esculpindo o bagulho tirando a escultura daquele bloco é quase o mármore da dos tempos modernos Aquele, aquele. Bem risco. mais fácil, né? <laughs> Bem mais fácil que o mármore, olha. É. Ah, sem barulho, é mármore... sem pó na cara. É o mármore digital, né? É o mármore Nutella. É, exato. É, é mármore, isso. é mármore com Nutella. Com recheio <laughs> de Nutella. É isso, gente. Beijo. Beijo, gente. Beijo grande a todos. Até mais. Tchau, tchau. Deixa eu encerrar aqui.